agora. Começa agora. Mais um show de transmissão com a equipe Paraíso Esportivo. Paraíso Esportivo. Paraíso Esportivo. Narração, professor Nicivaldo Fonseca, a voz do esporte tocantinense. A voz do esporte tocantinense. Tocantinense. Beleza, eu mesmo, ligadinho, juntinho com você, ao vivo do estádio Antônio Damião, no setor Pouso Alegre, para o Copão Tocantins, edição 2024. Em campo, a equipe do Ibis encarando o Chico Rato, em busca da vaga na grande final da fase municipal, aqui em Paraíso do Tocantins. E eu vou trazer as emoções, vou narrar tudinho o que vai acontecer por aqui com as imagens, Rogério e Maciel. Juntinho com você, o Paraíso Esportivo, trazendo o Copão, edição 2024. O nosso muito bom dia para você que está ligadinho conosco, antenado, acompanhando o Paraíso Esportivo, as duas equipes já em campo. Vamos então à escalação do Ibis Esporte Clube. O número 1 é Eliseu, 3 o Danilson, 4 o Carlos Henrique, número 6 é o Juninho Teixeira, 7 Matheus Avatar, 8 o Danilinho, 9 o Tatá, o Júnior é o 11, é o 11 Júnior, 14 é o Diquinha, o Edson Júnior, 17, e o Thales Magno é o número 20. É a equipe do técnico Eric Antônio. E vem a campo buscando vaga na final. A equipe do Chico Rato é o seguinte: o goleiro 23 é o Gutierre, o Fagner, número 4, Thiago Mene, 99, Thiago Emanuel, número 6, é o Jefferson, número 2, Michael, 8, Lucas Costa é o Lucas Fabão, número 3, Thiago Manzan é o 30, Luiz Henrique, 25, Eric, o capitão da equipe, 27, e o Christian é o número 20, é a equipe do presidente Márcio. A equipe do Chico Rato fazendo a sua segunda participação no Copão Tocantins. Vai estar comigo nos comentários ele, Bruno Rezende, o cabecinha já está por aqui. Bom dia, Bruno. Bom dia, professor Nicivaldo. Bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente. Esperamos hoje aqui que tenhamos um jogo bastante equilibrado, onde as duas equipes sabem que se perder está fora já. Então vai ser um jogo, primeiro tempo, eu acho que os primeiros 20 minutos vai ser bastante estudado, bastante detalhado entre os jogadores. Então esperamos que hoje tenhamos um jogo que ninguém saia machucado e que todo mundo se divirta assistindo. Beleza, está aí o nosso comentarista de hoje, Bruno Rezende. O cabecinho vai trazer as emoções comentando conosco esse jogão de bola. Ibis Esporte Clube, que ficou em terceiro lugar no ano passado, foi eliminado na semifinal em casa pela equipe do Praia Norte, o atual campeão, que venceu na estreia a equipe do Carrasco Bonito em casa. Então tá aí o Copão Tocantins, já tem aqui na fase municipal do Paraíso. O Rigor venceu a equipe do Mitos no último final de semana e já tá classificado para a final. Quem passar aqui hoje pega o Rigor e quem avançar vai encarar ou a Breolândia ou a equipe de Monte Santo na próxima fase do Copão Tocantins. O nosso abraço, meu amigo Elivânio, lá da mecânica do Elivânio, também meu amigo Rodrigo Comadeira, Bela Piscina, 63992-49-2442, falar com meu amigo Zé Vando. Também o meu amigo Raimundinho na RA Moto, a moto bateu, tá com defeito essa moto, é lá na RA Motos, falar com o meu amigo Raimundinho. Quem tá acompanhando também conosco, meu amigo João Marcos Virola, da Clínica Virola. Ô Lília, a Lília Alves tá acompanhando também, o Daniel Lima, já tá ligadinho conosco, obrigado aí pela participação. Bola vai rolar então, apita o jogo, Rafael Brito, árbitro da Federação Tocantinense Futebol, assistente número Leonardo, da cidade de Monte Santo, e o Glauber é o assistente número 2, aqui mesmo em Paraíso. Representante é Antônio Carlos Mourão, o nosso patriarca da arbitragem tocantinense. Ali um minuto de silêncio, pra bola rolar. Só vou chamar meu amigo Rogério Marcel, bom dia, Rogerão. Bom dia, Nicivaldo. Bom dia a todos que nos acompanham aí na TV Digital Paraíso Esportivo. Beleza. Vou chamar o Bruno. A bola rolando, eu vou chamar o Bruno. Ele vai falar um pouquinho dessa renovação da equipe do Ibis aí, que vem com novidade. Tem o Tatá, é uma novidade no Ibis esse ano pro Copão. E também o Diquinha, né? Além do zagueiro Denilson e o Danilinho. São as novidades aí do Ibis. Daqui a pouquinho o Bruno vai falar desse... Bola rolando pro Copão Tocantins. Vai lá, Bruno, fala aí. O Ibis vem renovado, né, o Bruno? Professor Nicivaldo, o Ibis renovou bastante do ano passado. Tem, igual você falou, o Zomi, também tem o Cássio, que está ali no banco ali, que veio para agregar bastante. O Diquinho é um jogador muito versátil, né? Ele joga em várias posições, o jogador está muito bem fisicamente. Tatá também está muito bem fisicamente, então tem tudo para agregar. Danilinho também, todo mundo do Paraíso, cenário paraísense conhece.
bastante habilidoso, técnico. O Danilson também, bastante conhecido em Paraíso. Vai lá, professor. Beleza. Aqui já vem o Rio pelo lado esquerdo aqui do ataque, que vem o Tatá. Ele volta mais atrás no Edson Júnior pela formação. Daqui a pouco eu vou chamar o Bruno, porque o Ibs vem com 3 atacantes. Vem bola na área. Ali com o Juninho. Último toque. Foi ali da defesa do Chico Rato. Escanteio. Tá marcando o Rafael Brito. Vem com 3 atacantes. Vem com o Juninho. Vem com o Tatá. E vem também com o Diquinha. O Ibs vem pra cima da equipe do Chico Rato nesse jogo inicial aí. Dessa primeira fase do Copão. Ali a bola do Danilinho. Ele que vem com a 8 agora na equipe do Ibs, desarmado ali pelo Luiz Henrique. Cristi. Tentava o passo por ali, pediu falta e vem a falta. Vem com tudo, né, Bruno? O Ibs com 3 atacantes e 3 atacantes velozes, né, Bruno? Sim, sim, sim. 3 atacantes muito rápidos. A defesa aí do Chico Rato tem que ficar bastante esperta, porque são atacantes muito bem fisicamente, muito rápidos. Só que a equipe do Chico Rato também, jogadores experientes, vai dar um jogo bom, um duelo bastante bom de assistir. Beleza, 1 minuto e 35 do primeiro tempo, tudo igual, 0-0. Nosso abraço para você que está acompanhando o Paraíso Esportivo. Obrigado pela belíssima audiência. Ali o Thiago Mendes, zagueirão, joga para frente e vem escorar por ali o Cristi. Escorregou e aí tá marcando falta. Poderia dar vantagem ali o Rafael, ele preferiu a falta. Eu vou mandando um recado para meu amigo Gildo, lá da Gildo Embalagem. Falou embalagem lá no Gildo, ali na Bernardo Saiu, em frente às lojas americanas. Um abração pro Gildo. E por aqui vem o Ibs pelo lado esquerdo com o Juninho. Ele abre aqui com o Tatá. Eu passo pro Juninho, pode meter de esquerda na área. Fez o corte, o Juninho pediu falta, não deu, juiz. Thiago Mazan joga para frente. Chegava por aqui o Edson Júnior. Ele toca na bola, a bola vai saindo. E arremesso lateral para a equipe do Chico Rato. Distribuidora do Cezinha, na 23 de outubro, abaixo da Casa Lotérica, aberto de terça a domingo. Daqui a pouquinho a galera tá por lá. Ali o Carlos Henrique. Carlos Henrique fazendo ali a cabeça de área hoje na equipe do Ibs. Já se livrou o Juninho, destaque do ano passado. Bota na frente, falta no Juninho. É, vai dar trabalho aí o Juninho pra equipe do Chico Rato ali na defesa, hein, Bruno? Vai, vai. Jogador bastante habilidoso, rápido demais. O ano passado foi uma pessoa extremamente crucial para o Ibs para chegar onde chegou. E no Chico Rato, professor, lembrando que tem renovação também. Isso. Thiago Manzan, o Erics, que jogou para o Ibs o ano passado no Copão, Lucas Fabão também estava na campanha, que chegou no terceiro lugar. Então, o time Chico Rato também vem forte, viu? Vem. O Fabão jogou muito. Para mim, foi uma revelação do Copão do ano passado. Vem bola na área. Prepara para ali o Thales Mag. Ele vai caminhando para a bola. Vai bater direto. Direto na barreira. A bola escapa porque vem brigar o Jefferson e o Tatá. Tomou a frente ali o Tatá, a bola não saiu não. E aí, tá marcando falta. Ali o Rafael do Tatá no Jefferson. MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento funcional. Falar com nosso amigo Marcos Cordeiro. Passamos dos 3 minutos e 40 do primeiro tempo, tudo igual. Lembrando, fica 0-0, vai pros pênaltis. Professor, vai lá, Bruno. Não tem uma coisa, o professor Eric mudou do time do ano passado, foi botando o Carlos de volante e desceu o Charles pra zaga. É. Tá apostando em alguma coisa diferente, hein? Tá. Tentando encaixar uma nova equipe, um padrão de jogo, o técnico Eric Antônio. Ali o zagueirão Denilson, que também é novidade na equipe do Ibs. Edson Júnior, bola bate no ar, então ele vai parar e vai voltar ali o lance e vai dar a bola ao chão. E eu vou chamar o Bruno, outra seleção brasileira. De técnico novo, a era Dorival Júnior. Começou bem, hein, Bruno? Vencendo a Inglaterra em pleno Wembley, hein, Bruno? Começou bem demais. Time bastante agressivo, marcação em cima. Time tá renovado, né? Gostei de ver, viu, Bruno? Com meninada nova. A zaga, você pode perceber que a zaga todinha era a primeira vez que jogava pela seleção, primeira convocação, não sentiram. Olha lá, professor. Beleza, ali o Fabão. Pediu falta, o juiz disse que não foi nada. Thales Magno. Lembrando que a galera do Rigor tá só esperando quem passar aqui pra grande final. Olha o Danilinho lá pelo lado direito. Ele bate direto para... Chegou o Tatá. Gol! Gol! Tatá! Ibis! Faz 1-0 aos 5 minutos e 10 do primeiro tempo no cruzamento do Danilinho. Tatá é o nome dele. Mandou direto pra rede. Você vai ver no replay. Tá de novo, tá de volta no Ibi, volta fazendo gol, hein, Bruno?
fazendo o gol. E o que nós falamos, hein? Ataque muito rápido. A defesa do Chico Rato vai ter que se postar bem. E o meio de campo também, eles vão ter que conversar, porque o ataque está muito rápido do Ibis. Gostei dessa formação no ataque aí. Tem que parabenizar o Eric até o momento. A equipe está funcionando aí no contra-ataque. E vem o Tatá de novo brigar pela bola. A bola sobra ali com o goleiro Gutierrez. Um cruzamento que não deu nem pro Gutierrez sair. E o Tatá antecipou ali na frente, abrindo o marcador aos 5 minutos e 10. Ibis fazendo 1-0. Ali o Edson Júnior. Bate cabeça ali o zagueiro Fagner. Tatá joga na frente. Tá de volta, jogando com muita vontade o Tatá. Carlos Henrique. Bateu direto por baixo. A bola vai saindo direto pela linha de fundo. Rigol contábil. Nós jogamos com os números na 23, ali na, Bernardo, ali na Avenida Paraíso. Bem próximo à rotatória aqui no setor Pouso Alegre. Manda um abraço pro nosso amigo Rodrigo Comadeira, tá por aqui. Falou em Madeira lá. No Rodrigo Comadeira. Também tem como é que é o nome do negócio lá? Pallet, né? É, tá ali. O homem tá mandando em tudo aí agora, né, ô Bruno? É, pô, Rodrigo Comadeira aí, forte aí, JBS aí, que agradece, né? Beleza. Manda um abraço também pro meu amigo Zé Vando, lá da Bela Piscina, 63992492442. Faça seu investimento na Bela Piscina. Aqui 6 minutos e 50 do primeiro tempo, 1 pro Ibis, 0 para a equipe do Chico Rato, valendo vaga na grande final. Teremos também a final do Campeonato Carioca, né, Bruno? Não deu pro Vasco. E agora é a novidade, o Nova Iguaçu na final do Carioca, hein, Bruno? Sim, sim, mas parabenizar demais aquele time do Nova Iguaçu, um time que tá bastante encaixado, bem treinado, jogadores novos também e muito rápido, habilidoso. É, Nova Iguaçu é a novidade aí no Campeonato Carioca, a grande final. Lembrando, nós estamos na data FIFA, então os clubes que estão nas finais não jogam. Ali o Lucas Fabão bateu de baixo ali, tentava o passe, era pro capitão Eric, não deu, saiu o goleiro Eliseu. A Comadeira, a solução imediata em madeira ali na Belém, Brasília. Ali, acesso ao setor Pouso Alegre, fala com nosso amigo Rodrigo Comadeira. Ali o Thales, joga no avatar. Ele prende a bola, desarmado, linda briga. A bola sobra com o Thales. Vai dar a cavadinha, acionar por aqui o zagueirão Denilson. O Danilson que jogou o ano passado pela equipe do Monte Santo, agora vem reforçar a equipe do Ibis. Ali o Thiago... Michael, tá sumido no jogo, Michael. Danilinho, Tatá pediu. Tentava o passe por ali, chegou o Michel fazendo corte. Eu vou mandando um recado lá para Mega Distribuidora, materiais para escritório informática, na rua São Raimundo Nonato, no Parque das Águas, em Paraíso do Tocantins, 63992-414196. Falar com meu amigo Júnior Alain, na Mega Distribuidora. 8 minutos e 30. O jogo deu um pouquinho aquela esfriada, né, Bruno? É, eu estava comentando no início, né? Eles estão bastante estudados. Teve o gol, mas é porque o time usou o contra-ataque, foi bastante rápido. Mas vai ser um jogo bastante detalhado, porque sabe que é mata-mata, então não pode ir com muita vontade e tomar gol no contra-ataque, igual aconteceu. Beleza, tá aí os comentários de Bruno Rezende, o cabecinha. Fala aí, Bruno, vou mandar um abraço pra toda a equipe lá da PSO Produtos Mineiro, a melhor peta do estado do Tocantins, meu amigo William Cabeção, torcedor do Vascão de coração. Ali lançamento pro Danilinho, não tem impedimento não. Ele de novo, ele e o Gutierrez. Danilinho saiu por ali, o Gutierrez cresceu na frente dele. Vem brigar pela bola o Diquinha. E aí fez falta, tá marcando ali o ato Rafael. Lembrando, quem passar daqui vai encarar o Monte Santo ou a equipe de Abreulândia. Último final de semana, a equipe do Monte Santo eliminou a equipe de Pungmil lá no estádio Benição em Monte Santo. E agora... joga fora de casa contra a equipe da Abreulândia. Ali o Jefferson, ele bota na frente e tem velocidade. Chegou por baixo ali o Juninho. Tem jogador no chão caído. Jefferson, tentava acionar por ali o Eric. Vem brigar pela bola o Carlos Henrique. Último toque, tá marcando o lateral. E aí o Rafael pede tempo, tem jogador no chão caído por ali. Professor, e os jogadores eles têm que... tomar cuidado com o sol, né? O sol tá bem quente, então, primeiro jogo da temporada. Aí chegando só 10 minutos até agora, isso, né, Bruno? Então vamos ter um segundo tempo aí, com a temperatura bastante quente. Lembrando que o jogo é pela manhã, porque as cidades que tem mais de uma equipe no Copão, todos os jogos são pela manhã. No caso de Paraíso, são 4 equipes. Agora restando, o Rigol tá na final, aguardando o vencedor daqui, que o jogo também será pela manhã.
ali o Danilinho recebendo atendimento, que é uma das novidades na equipe do Ibis desse ano de 2024. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva, atrás do mercado municipal, em Paraíso do Tocantins. Falou em fisioterapia, é com ele, o melhor, João Marcos Viroli. Você conhece o Bruno? Rapaz, meu parceiro velho, meu irmão, tá até cuidando de mim. Fiz recentemente uma cirurgia de LCA. Esse aí eu confio, viu? É, o homem ele é um profissional, equipe, né, Bruno? Ele e toda a equipe. É, de parabéns aí, o João Marcos Viroli. Todo mundo sempre elogiando o João Marcos Viroli. Ali o Thiago Manzan veio por ali bater um papo com terra. Adriano Pimentel Coelho, o vulgo Terra Seca. Agrega bastante nessa comissão técnica Terra Seca, né, Bruno? Agrega bastante. Não, a diretoria do Ibis são bastante... Vai lá, professor. Beleza. Ali a bola vem, chegou o Fabão. Faz o corte, a bola... Chegou o Jefferson por ali jogando pela linha lateral. Lembrando que teremos aí no próximo mês de março o torneio em homenagem ao saudoso Adão Cabral. O Adãozinho da Tratossolo vai ser homenageado na cidade de Punguibil. E a promessa de ter também um torneio em Paraíso, viu, Bruno? Em homenagem ao Adão, ele que participou, efetivamente, pode-se dizer, não só do Ibis, mas do esporte de Paraíso na área do social. E deixa a lembrança, né, Bruno? Sim, sim, sim. Aquele cara era espetacular. E esse Ibis hoje, ele é o que é. Tem que agradecer o Adão. É igual você falou, o esporte em si, mas o Ibis principalmente. E temos o sobrinho dele jogando aí, o Tatá é sobrinho dele, viu? Beleza. Esse gol é homenagem. É, homenagem aí ao nosso saudoso Adão Cabral. Ali o Carlos Henrique, ele sobra, a bola sobe pro Thiago Manzan, dá um chutão, joga pra frente. A bola vem na direção do capitão Eric, ele briga com a bola, ele e o Denilson. Faz a cobertura ali o zagueiro Denilson, experiente, e tem pressa o Denilson. A bola vem na direção do Tatá. Ele e o Fagner, melhor pro Tatá, jogou na frente, por baixo, chegou fazendo corte por ali, era o Thiago Manzan. Papalégua Lanche, falou em lanche, ela é na Papalégua Lanche. Manda um abraço pra toda a galera que tá acompanhando. O Daniel Lima, o Alisson, Ailson, professor Ailson, bom dia, Nicivaldo. Ligado lá na cidade de Rosalândia, acompanhando o Paraíso Esportivo. Também a Vanusa tá nos acompanhando, o Ademir, lá em Tacoralto, na capital Palmas. Valeu, meu parceiro Ademir, obrigado pela participação. A galera acompanhando em audiência total do Paraíso Esportivo. Olha o Eric, ele jogou na frente. Ex-Ibis, agora jogando pelo Chico Rato, é o capitão da equipe. Ele tenta o passe por baixo, o Denilson faz o corte. Abre aqui com o Jefferson. E vai mandar pra área, a bola viaja, passa por todo mundo. Passou pelo Eliseu, vai saindo pela linha de fundo. WA Confecções. Falou em confecção, é na WA Confecções. Ali na 23 de outubro, em frente à distribuidora, nosso amigo Gleibe Maciel. Professor, vai lá, Bruno. Tô reparando aqui o Tiagão, Thiago Emanuel, ele é lateral, o professor do Chico Rá tá inovando também, colocou ele como uma espécie de terceiro zagueiro ali, e o Fabão de primeiro volante. Formação nova, né, Bruno? Nova, tá jogando no 3-4-3, parece. Isso, ali o goleiro Eliseu, Edson Júnior, joga pertinho ali com o Thales. A equipe do Ibis vem para mais uma participação no Copão Tocantins. Agora 2024, foi terceiro colocado no ano passado, fez uma belíssima campanha, vai em busca do título Ibis Esporte Clube. Ali o Júnior, volta mais atrás no Denilson. Ele dá uma olhada, o Juninho pediu, antecipou o Fabão, não pode dar moleza. Mateu por baixo, a bola é pro Cris, cara, acaba, tá marcado o impedimento. Olha, o Lucas Fabão, o Bruno, é um dos jogadores, pode-se dizer em campo, um dos mais bem preparados fisicamente. Ele trabalha todo dia lá na MC Alta Performance Humana com meu amigo Marco Cordeiro. E corre muito, ele oscila de um lado e do outro, é uma movimentação muito grande dentro do campo, o Lucas Fabão, e já mostrou ali, já roubando uma bola, hein, Bruno? Jogador muito forte, ele agregou bastante no Ibis no ano passado, principalmente lá em Palmeirão, com esse moleque como... Ele é novo, né? E tava com pouca experiência e ele não sentiu pressão, é um jogador pra ficar ligado aí, equipe do Ibis aí vacilar nesse espaço... É perigoso, viu? Olha o Luiz Henrique. Já dominou, deu uma olhada, saiu na primeira. Por baixo fez um corte ali o Carlos Henrique. Olha o Juninho. Botou na frente, falta nele. E toda vez que o Juninho pega a bola ali, é um desespero pra defesa do Chico Rato, hein, Bruno? Esse quarteto da frente aí é ligeiro demais. É ficar ligado o tempo todo, porque são bastante rápidos. Não pode ter esse vacilo aí, a equipe do Chico Rato, porque o contra-ataque é mortal deles, viu? Beleza, você ligadinho conosco, a Comadeira, a solução imediata em madeira, falar com o nosso amigo Rodrigo Comadeira. Tava por aqui agora há pouco, batendo um papo com a galera. Olha, mandar um abraço também, o meu amigo Zé Vando, lá na Bela Piscina. Você quer fazer uma inovação aí
na sua casa aí, botar uma piscina, fazer aquele trabalho bem legal, é com ele. Nosso amigo Zé Van, na Bela Piscina, 63992-49-2442. Bela Piscina, a sua nova opção. Ali o Juninho no chão ainda recebendo atendimento. Thiago. O Júnior Teixeira, que é o lateral esquerdo aqui, número 6, é uma novidade também na equipe do Ipe esse ano, né, Bruno? Ele, o ano passado, ele estava com a gente no Municipal. É um cara que ajuda bastante, muito forte fisicamente também, experiente. Aí mistura a juventude com a experiência. E ele ajuda bastante a gente, porque ele vem lá de longe, viu, professor? Beleza. Ali o Denilson. Toca mal na bola. O Cris de primeira, joga no Eric. Vem o Denilson por ali na recuperação. A bola vai sobrar dentro da área. Saiu o Eliseu. Foi preciso ali o pequeno notável Eliseu. Passamos dos 16 minutos do primeiro tempo. 1 pro Ibis, gol do Tatá. 0 para a equipe do Chico Rato. É o Copão Tocantins, edição 2024. Aqui o Carlos Henrique. Hoje nova função, jogando de volante. Joga por ali tentando. Tatá, a bola vai sobrar com o goleiro Gutierre. Via Dutra Celular, falou em celular. É lá na Via Dutra Celular. Ali em frente à Praça Cabo Luzimar, no centrão de Paraíso. E esse horário não favorece para a torcida aqui no estado Antônio Damião, né, Bruno? Favorece não. Sozinho tá de margar, viu? É. Ali o Carlos Henrique. Abre o jogo ali com o Avatar, lá pelo lado direito. O Ibis que tem a volta aí também do lateral direito, o Vando de Souza, tá no banco de reserva. É opção ali pro técnico Eric Antônio. Vandinho também é cria do João Marcos, hein? É, tá voltando aí, voltando com tudo. Olha o Juninho, jogou. É o Diquinho, Gutierre, bateu na segunda, pegou o Gutierre. E aí tá marcando falta ali o Rafael. Vamos chegar na 18 minutos desse primeiro tempo. E eu vou mandando um recado pro meu amigo Elivânio, lá da mecânica do Elivânio. Falou, é o grande profissional, mecânica do Elivânio. Professor, essa equipe do Chico Rato. Vai lá, professor. Olha o Cristi, jogou na frente, pediu falta, tá marcada a falta. Vai lá, Bruno. A equipe do Chico Rato, né, eu tô jogando com 3 zagueiros. Se um zagueiro subir e errar esse espaço aí, gera muito contra-ataque. E o time do Ibis é muito rápido na frente. Tem que ter esse cuidado aí, a defesa do Chico Rato. Tá voltando ali o Thiago Mendes e tava sem ele nesse último contra-ataque aí. Vai preenchendo esse espaço por ali agora o Thiago Mendes. Vem bola na área ali com o Luiz Henrique. Tá longe a bola, mas vai posicionando ali a defesa o goleiro Eliseu. Autorizou ali o Rafael. Vem bola na área com o Luiz Henrique. Vai até direto? Pegou muito mal na... Tava longe pra bater do gol, né, Bruno? Tava longe. Essa bola aí era cruzada na área. Os zagueiros são altos. Se precipitou um pouquinho, mas... Assim mesmo. Tá aí. Luiz Henrique é o número 25 da equipe do Chico Rato. MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63 99280 1929. Vamos chegando a 19 minutos do primeiro tempo, no oferecimento de Rigo Contábil, 1 pro Ibis, 0 para a equipe do Chico Rato. Nosso abraço, meu amigo Denis Kerson, lá na Rigo Contábil. Papa Légua Lanche, falou em lanche, é lá no Papa Légua Lanche. Ali mais uma falta para a equipe do Ibis e vem o Thales Magno ali para a cobrança. Ele gosta de ser chamado, quando é árbitro, de Thales Daron, sabia, Bruno? É, tá inventando aí o Thales Magno. Ele e o Juninho ali na cobrança, tá longe, mas vai se prevenindo ali o goleiro Gutierre, vai batendo ali 4 homens na barreira. Tem o Thiago Manzan, o capitão Eric, o Thiago Mendes. Vem o Thales, dá uma olhada ali, bem concentrado na bola. Vai bater direto, a bola vai direto pra fora. Mega distribuidora, materiais para escritório informática no Parque das Águas, em Paraíso do Tocantins, 63 99241 4196. Falar com o nosso amigo Júnior Alain na Mega Distribuidora. Aqui vamos chegando a 20 do primeiro tempo. Ibis vai vencendo por 1-0, gol do Tatá. Ali o Danilinho. Volta no Thales. Ele tem o Edson Júnior ali pelo meio, ele que a recebe. Ele viu aqui o Carlos Henrique. A bola viaja, chega até ele. O Juninho já pediu aberto pelo lado esquerdo. E vem o Juninho, vem cruzamento na área. Tentava por ali, chegou o Jefferson fazendo o corte. Lembrando, nós tivemos ontem um novo ciclo da seleção brasileira. O técnico Dorival Júnior
estreou e estreou bem, vencendo a Inglaterra por 1-0. O gol da fera, do Endrick, para alegria do Rogério Maciel. E aqui vem o Juninho, jogou na frente, ele de novo, já saiu na primeira. Volta no Edson Júnior. Vai bater direto? Direto, soltou pro Diego, gol! Um golaço! Edson Júnior, de longe do meio da rua, soltou canudo, não deu pro Gutierrez. Aí não, aí tem Taça São Paulo na carreira, né, Bruno? Tem. Jogador novo, só que rodado, hein? E ele gosta de fazer seus golzinhos, é um volante que metedor de gol. Esse gol aí contou com a infelicidade do goleiro Gutierrez, mas não podemos tirar o mérito também do chute, né? É, um chutaço aí do Edson Júnior. Pra alegria do meu amigo Fala Fina, tá acompanhando o Paraíso Esportivo. Valeu, Júnior. Tá aí, é a fera, o homem profissional, atuou tanto pelo Intercap, pelo Atlético Cerrado, além do Capital, e disputou Taça São Paulo de Futebol Júnior. Vale muito essa experiência, né, vale. Bruno? E tem rodagem no Portugal também. Isso, é Juninho Portugal. Tá aí, pra alegria do nosso amigo Fernandinho, Fernandinho do Ibis, tá acompanhando, obrigado pela companhia, Fernandinho. Também a Vanusa, a galera acompanhando. O Ibis vai vencendo por 2-0, tá com 21 minutos ainda do primeiro tempo. Ali o Diquinha. Sai na primeira, vem brincar, Lucas Fabão. Com raça, com vontade, rouba e joga com Jefferson. Fabão. Devolve no Jefferson. Ali no zagueirão Fagner, ele dá um chutão, joga pra frente, não tem ninguém. O ataque do Chico Rato, só com o Elis aqui em velocidade, e o Christian, que não tá muito, digamos assim, tá voltando também. O Christian não dá essa parte ofensiva com velocidade. Aqui vem o Juninho, jogou para, a bola passa por todo mundo. Tá, bateu, Gutierrez! O gigante ali, o Gutierrez. Que velocidade esse contra-ataque do Ibis, hein, Bruno? Jogada muito excelente. E podemos notar que o Juninho ele tá jogando mais avançado. Essa formação do Ibis tá deixando o Juninho bem à vontade aqui na lateral esquerda. Tá segurando um pouco o avatar, não subiu ainda muito. E o Juninho tá sempre aqui na esquerda aqui, pra cima do meio de campo, hein? No oferecimento de Papalégua Lanche. Falou em lanche no Papalégua Lanche. Aqui chega uma 23 minutos, vem bola na área. É o Diquinho, bateu fechadinho. Subiu por ali o Thiago Manzan. A bola sobra aqui com o Tatá. Ele domina, tenta buscar ali de fundo. Vem na marcação Jefferson. Ainda o Tatá, jogou na frente, saiu na primeira, na segunda, jogou para. Tirou dali o zagueirão Fagner. Luiz Henrique. Chega o Danilinho, faz o corte. E joga ali direto pela linha de fundo. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva, atrás do mercado municipal. Falar com ele, João Marcos Viroli. Vamos chegando a 24 minutos do primeiro tempo. Arbitragem tranquila até agora, né, Bruno? Tranquilo. Mas o jogo também está muito bom. Os jogadores estão jogando com disciplina. Não está tendo faltas antidesportivas. Está sendo todo mundo jogando na bola. Tem a faltinha, mas só que falta de jogo. Jogo normal, é isso aí. É, tá ali, vem de novo a equipe do Ibis. Beleza. Ali, o Avatar, ele faz uma ameaça por ali, não deu, vai voltar aqui de novo no Carlos Henrique. Ele deixa passar, a bola chega no Juninho. É no Juninho Teixeira, agora o Juninho. É Juninho pra todo lado. Acha Juninho nesse jogo. Ali o Danilinho, o volta no Tatá, vai bater direto, a bola vai direto pra fora. Tatá está muito bem fisicamente, o cara quando está bem fisicamente, ele está bem mentalmente, então ele está confiante, podemos notar que ele fez um drible ali, está batendo no gol, então... Está com vontade de voltar, isso. Né? Vontade de voltar de novo a atuar bem. E aí a parada técnica com 25 minutos do primeiro tempo. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. R.A. Motos, peça acessórios, tudo para sua moto. É lá na R.A. Moto, ali no setor Milena, em frente ao antigo DNR. Falar com o nosso amigo Raimundinho. Olha, mandar um abraço pro meu amigo Carlos César, torcedor do Palmeiras, o Cezinha, lá na distribuidora do Cezinha. A galera acompanhando o Paraíso Esportivo. Manda um abraço também para o Arão. Alô, meu amigo Arão, lá direto do Piauí. Lembra do Arão, Bruno? Lembro, vai. Tá acompanhando o Paraíso Esportivo. Essa parada técnica, eu vou trazer os comentários do Bruno. É o seguinte, Campeonato Paulista tem novidade também na semifinal do Paulistão, né, Bruno?
Corinthians ficou fora, hein? É, para alegria do Rogério. O Corinthians, eu acho que era treinador, professor. Aquele Antônio de Oliveira, muito bom treinador, chegou, o time já tá jogando com outra cara. Vamos ver aí, decorrente do trabalho dele, se vai funcionar, né? Tem Sul-Americana agora. Agora é o seguinte, essa semana foi bastante movimentada de muita novidade. A prisão do Robinho, tivemos também a demissão do Filipão no Atlético Mineiro e a demissão do diretor de futebol do Vasco, né, Bruno? Aí foi uma... pegou todo mundo assim de surpresa, porque ele chegou e investiu bastante. O Vasco foi o terceiro clube brasileiro a mais investir em contratação nesse ano, né, Bruno? Professor, ali foi um problema de interno, né, de diretoria ali, que do SAF com ele, porque ele queria fazer uma coisa, botava uns nomes em pauta e a SAF não aprovava os nomes dele. E ele até foi em redes sociais e falou sobre isso. Aí eu acho que isso que levou à demissão dele, porque é um bom dirigente e ele tinha agregado ali no Vasco da Gama. É, tá aí, demitido. O Vasco, a diretoria disse que teve esse problema, como o Bruno falou aí. E também a notícia da semana foi a prisão do Robinho, né, Bruno? E aí o trem pegou pra ele agora, hein, Bruno? Pegou. Só que se errou, né, tem que pagar, professor. É, e aí... Não é porque, como é que se diz, é uma estrela que deve não ser punida. Então, eu acho que eu concordo com essa prisão. É, e aí tivemos também o Daniel Alves, que poderia ter saído e passado o final de semana em prisão, né, domiciliar, mas o pai do Neymar falou que não tem nada a ver com esse caso, mas não, acabou o dinheiro por lá, viu, Bruno? É. O trem pegou. E o Daniel Alves também, passando o final de semana aí na cadeia. O problema do Daniel Alves, o dinheiro é o seguinte, né, Bruno? Porque a justiça prendeu. Isso, está bloqueado. Está bloqueado os bens dele. Dinheiro ele tem para pagar, para sair, mas não pode mexer. Aí tem a complicada. É ter e não ter, ele, né, Bruno? Ele queria uma ajuda, né? Só que a situação do Robinho também. É, eles são amigos, só que tem que ser, pagar pelo que fez. Errou, tem que pagar. Não, é, eu acho, Bruno, é o seguinte. Eu vou comentar algo aqui. Você corrige se eu estiver errado. Mas eu acho que a questão do pai do Neymar ter pago aquela primeira fiança para o Daniel Alves começou a soar mal, assim, como eles apoiavam a atitude do Daniel Alves. Eu acredito que essa tentativa de afastamento, de não querer pagar, emprestar esse dinheiro, digamos assim, agora para o Daniel Alves, é para tentar não sujar a imagem que fica ligado ao Neymar, não é isso? Porque o Neymar também tem os patrocinadores, querendo ou não, suja a imagem do Neymar, então os patrocinadores podem querer... quebrar o contrato, porque existe isso, né, nos contratos, que qualquer coisa assim pode quebrar, igual aconteceu que o Neymar era Nike e aconteceu aquele problema dele com a loira, que foi resolvido, que ele estava certo, mas só que teve a quebra de contrato e hoje ele é Puma, né? Mas eu acho que foi, também aconteceu isso, só para não sujar a imagem do filho dele. É, pesou um pouquinho isso aí, né? E aquela primeira pagamento, eu tenho para mim que foi questão de muita amizade, porque o Neymar, quando chegou no Barcelona, foi bem recebido pelo Daniel Alves. Bem, né? Recebido pelo Daniel Alves, era o brasileiro, acolheu ele. Então foi um ato de generosidade. Beleza. Ali, aqui a bola rolando. Vamos caminhando para 26 minutos do primeiro tempo. 2 pro Ibis, 0 para a equipe do Chico Raté. O Copa 1 Tocantins, edição 2024. Aqui é o Juninho. Volta ali no Edson Júnior. Não tem muita pressa, ele administra o jogo ali atrás. Aparece por aqui o Juninho de novo. Movimento, oscila muito dentro do meio de campo o Juninho. Botou na frente. Sempre vai para a arriscada ali, não deu. Tá. Tentava passar a bola, bater no Rafael, ele vai parar o jogo. O time do Chico Rato tá... Vai lá, Bruno. O time do Chico Rato tá fazendo uma linha de cinco pessoas, marcação zona, e tá deixando o meio livre pro time do Ibis jogar. É, espaço ali no meio de campo, tá vendo aí que o Bruno. Ali o Carlos Henrique. Acha pelo lado direito ali o Danilinho. Ele já gira, tenta partir pra cima. Saiu na primeira, pedalou. Danilinho bateu por baixo. Gutierrez foi firme ali no centro do gol. Em Paraíso você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. Ali tentava o Chico Rato sair no contra-ataque e fez o corte por ali o Thales Magno. Avatar, já passamos dos 26, dos 30,
do primeiro tempo. A linha de lançamento é pro Tatá. Vem com ele o zagueirão Thiago. Aí no Tatá, jogou pra dentro da área. Por baixo, chegou o zagueirão por ali. Thiago não pra linha de fundo. Era o Thiago Mendes. E agora o Tatá vinha lá pelo lado direito do ataque. E a bola vai chegar pertinho do assistente número 2 ali, que é o Glauber. Desse Copão Tocantins. Falar em Copão, mandar o nosso abraço pro nosso governador do estado, Wanderlei Barbosa. Incentivador do esporte tocantinense. Esse Copão que veio é uma novidade no esporte tocantinense. Bola na área. Chegou por ali. Era o Thiago Emanuel jogando ele direto pela linha de fundo. Copão veio para ficar, né, Bruno? Veio para ficar. Um campeonato bastante organizado. Eu acompanhei o Ibis nessas viagens do ano passado. É, arbitragem de excelência, bem organizado. E é um que veio para ficar mesmo esse Copão, viu? É, um belíssimo. E as equipes investindo. E o detalhe desse Copão, que eu gosto muito, é por ser jogadores só que voltam na cidade, né? Então motiva os atletas da sua cidade. Ali é o Avatar. Volta mais atrás o Chico Rato, que não tem mais esse poder ofensivo de contra-ataque, está mais recuado do que atacando. Aqui o Carlos Henrique. Eles estão correndo muito atrás da bola, né, professor? É. A marcação zona está fazendo ele correr bastante. E facilita o jogo pro Ibis, essa marcação deles. E ali o Tatá. Juninho, pode arriscar dali, tá marcado o impedimento. Já preparava ali pra soltar o canudo no oferecimento de Via Dutra Celular. Falou em celular. É lá na Via Dutra Celular. Lá o nosso amigo Rodrigo. E falar em Copão, estamos no desfalque do nosso amigo Marcondes e Daniel Pé de Pato, né? É, o Daniel 10, né? Daniel 10. Do 10. Daniel Lima, tá acompanhando o Paraíso Esportivo. Nosso abraço pro Daniel. Manda o dinheiro da Coca, Daniel Lima. Aqui por aqui vem o Jefferson. Ele abre no meio ali com o Michael. Já girou por ali o Michael. Roubou, chegou desarmando ali o Edson Júnior. A bola fica com o Daniel Lima. Manda um abraço pro seu Galvão. Lá na... Estamos aqui, ligado. É direto de Cariri, do Tocantins, a equipe do Real Pong Mil. Alô, seu Galvão. Um abraço pra ele. Ítalo Dias. Opa, manda aí um abraço para o Arthur Bernardes, aqui em Rosalândia. Alô, Arthur! O grande Arthur. Lembra do Arthur? Corre muito, Arthur. Tá correndo até hoje. Arthurzinho Rosalândia. Ele é nosso amigo pessoal, o apelido dele lá com nós lá, Arthur Feiura. Meu Deus, será que o homem é bonito? Abração pro Arthur. Ele gosta de ser chamado de Arthur Lopes, né? Arthur Lopes. Não tem nada a ver com o Ricardo. Ele gosta da resenha. Tem nada a ver com o Ricardo, mas tá mandando ver. Embalagens, festas e confeitaria. Lá você encontra embalagens em geral, confeitaria e de tudo para suas festas e confraternização. Gildo Embalagens, Avenida Bernardo Saião, com telefone 63-3602-44. Gol! Juninho! Na cobrança de falta, jogou direto, não deu pro goleiro Gutierrez. Bate o Juninho, você acompanha no detalhe, soltou o cano do Juninho, Gutierrez falhou. Eu pensava que nem ia ser isso tudo, viu, Bruno? Juninho, nossa revelação do ano passado, moleque tava no banco ano passado, contra a Lagoa, teve a oportunidade e abraçou, viu, professor? Desde lá, o moleque joga muita bola. Queimou a língua do narrador, o narrador falou, essa não vai não. E o Juninho fez 3 aos 30 minutos do primeiro tempo. O Bruno me alertava por aqui, o homem vai soltar o canudo. Ali o Fagner. O Ibis abre uma vantagem nesse primeiro tempo de 3-0. No oferecimento de MC Alta Performance Humana Home Studio. Especialista em treinamento funcional. Olha aqui o nome da fera, é o Juninho. Edson Júnior. Olha ali com o Carlos Henrique, tá muito recuado a equipe do Chico Rato, vai dando espaço pra equipe do Ibis. Ali a bola, é pro Tatá, vem novo cruzamento, por baixo fez o corte por ali, era o Michael. Tem muito espaço pra jogar a equipe do Ibis, hein, Bruno? Isso, a marcação do Chico Rato tá meio marcando por zona, e eles estão meio batendo cabeça, podendo notar que o Michael tava bem aqui marcando em cima, já tava lá do outro lado, lá embaixo, tentando cobrir. Então eles estão tendo que conversar aí, estão batendo muita cabeça aí nessa marcação, facilitando o jogo do Ibis, que tá com meio pra ele, né? Ali o Thales, ele vem cruzamento, Manzan tira ali, joga direto e devolve ali na direção do Thales. Ele prefere deixar sair e ficar correndo esse lateral. 31 minutos e 25 do primeiro tempo, no oferecimento de Papalégua Lanche. 3 pro Ibis, 0 pra equipe do Chico Rato. E ali mais um impedimento marcado. O Denilson falava, joga para, o Avatar preferiu o passe
no Júnior Teixeira, a bola foi saindo direto pela linha de fundo. E o experiente CH20 tá ali esperando a oportunidade pra guardar, hein? É. Ele é nojento pra fazer gol, Brusso. É, manda um abraço pro Francisco. É, a galera tá acompanhando direto lá de Lagoa da Confusão. Pessoal de Lagoa, o Ibis que no ano passado fez a semifinal. É, lá no estádio municipal de Lagoa da Confusão e eliminou a Lagoa nos pênaltis. Jogo difícil aquele dia, hein, Bruno? Jogo dramático. Haja coração, professor. A equipe da Lagoa também muito boa, viu? É. Molecada nova também, boa. Misturando com a experiência. Foi um jogo duro. Mecânica do Elivânio falou em profissional na mecânica. É com ele. Mecânica do Elivânio tá presente por aqui. Manda um abraço nosso amigo Rodrigo com Madeira. Tá presente. A solução imediata em madeira é lá com ele. Rodrigo com Madeira. Ali tem jogador do chão caído do Ibis. É o Edson Júnior, né? Que tá por lá? Edson Júnior. E vai entrando ali a comissão técnica do Ibis, o Nego Adson, lá do Bar da Pedra. Manda um abraço também pro meu amigo Raimundinho, na R.A. Motos. E meu amigo Zé Vando, na Bela Piscina, 63992492442. Falou em piscina, é lá na Bela Piscina. 32 minutos, vamos chegar na 33. A idade de Cristo, Bruno. Ibis começa bem esse primeiro tempo, né? Começa bem. O time tá tentando bater de longe, né? O nosso goleiro Gutierrez, eu acho que o sol tá atrapalhando um pouco ele, porque o primeiro gol ele tava nela e aconteceu, eu acho que deve ter falhado ali com a luz, alguma coisa. É, o Bruno, é o seguinte, o Rogerão tá por aqui, é o nosso melhor serigrafista de futebol tocantinense, foi goleiro também, sabe? Se o goleiro defender a primeira, ele for bem na primeira, o jogo pra ele é excelente, mas como o Gutierrez não foi bem na primeira, fica aquele emocional, aquela insegurança. E é esse momento que vai passando pelo jogo o Gutierrez, concorda, Bruno? Isso, é um goleiro novo, ele tem bastante a agregar nessa equipe aí. É só uma infelicidade do dia mesmo dele hoje. É, e o Thiago Emanuel vai saindo por ali também, parece que vai trocar de chuteira. Já se levantou por lá o Edson Júnior, mas vai saindo ali, porque teve o atendimento, vai ter que sair. E vai sair também pro Leandro Guardes. Vai lá, Bruno. E o Thiago Emanuel aí, ele tá focado. Eu direto topo ele na rua e dando as corridas, viu? É, Thiago Emanuel, ah, gente boa. Vamos chegar na 34 desse primeiro tempo. Olha, falou em distribuidor, é com ele, viu? Nosso amigo Carlos César na distribuidora do Cezinha, na 23 de outubro, abaixo da Casa Lotérica, aqui no setor Pouso Alegre. Tá aberta, a galera tá por lá, acompanhando o Paraíso Esportivo. Aqui o Jefferson. Tenta jogar ali com o Cristian, a bola volta no... É, aí entrou o Bila no lugar do Thiago Emanuel, viu? Entrou o Bila. Deve ter acontecido algum problema. É, sentiu o Thiago Emanuel. E aí entrou o Bila, eternizado pelo Baltazar. Nosso amigo Rochinha Martins. Bila que... Super Bila. Olha o lançamento. É pro Avatar. A jogada é boa. Tem espaço por lá. Juninho pediu. Ele já olhou. A bola vem por baixo. Chegou o Lucas Fabão pra fazer o corte. É aí onde vale a preparação física pra uma recuperação dessa, hein, Bruno? Isso. E ele é cria do Márcio Cordeiro também. É, lá na MC Alta Performance Humana Home Studio. Nosso amigo Marco Cordeiro. Alô, Rodrigo Comadeira, tá presente por aqui. A solução imediata em madeira, é só falar com ele. Rodrigo Comadeira, vem bola na área ali com o Avatar. A bola viaja, vem na direção do Edson Júnior, passou por ele. E aí tá marcando a falta. Ali o árbitro Rafael no oferecimento de WA Confecções, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre, no Centrão. WA Confecções, falar com o nosso amigo Walter Alves Santana. O Valtim, conhece ele, Bruno? Conheça. Altinho, gente boa. É, ali vem bola de novo aqui a equipe do Chico Rato, joga na direção do Luiz Henrique. Dominou no peito, joga na frente. Júnior Teixeira vem na marcação. Ele tenta o passe. Olha aí, é o Ericles, capitão da equipe. Já deu uma olhada, pediu o Christian pra ele, fez a cobertura. Ali saiu o Thales, foi preciso por ali. O zagueirão da equipe do Ibis. Rigor Contábil, nós jogamos com os números. Avenida Paraíso no setor Pouso Alegre, é só falar com ele. Denis Kereson. E ali por baixo vinha o Jefferson, fez falta. 36 minutos primeiro tempo, Bruno. 3 pro Ibis, 0 pro Chico Rato. Nenhum cartão amarelo até agora, hein, Bruno? Jogo bom. Falta de jogo normal. Essa falta aí foi uma falta tática também, porque Juninho já vinha sozinho. É, jogo gostou de assistir. Beleza, aí você que tá acompanhando juntinho o Paraíso Esportivo, obrigado pela belíssima audiência. Olha o Danilinho, joga aqui no Juninho, já partiu pra frente, meteu um 3 dedos na bola, Danilinho de novo, deu gol pra dentro da área, a bola vai passando, chegou o zagueirão Thiago Mendes,
para jogar direto pela linha de fundo. Olha, mandar um abraço para toda a equipe lá do posto Quatro Rodas. Manda aí um alô para o Maxwell. Tá acompanhando a nossa transmissão lá no posto Quatro Rodas. Obrigado aí, Maxwell, toda a galera no posto Quatro Rodas acompanhando o Paraíso Esportivo. Audiência total, a galera ligadinho no domingão no Paraíso Esportivo, no YouTube. Vai lá, se inscreva na nossa página, acione o sininho e compartilhe a nossa transmissão. Ali vem bola para a área. Tá na hora de nós pedir o Pix, tá não, ô Rogerão? Tem que começar a pedir o Pix aí, a galera, né? Vem bola na área ali, é escanteio. É o Juninho que vem pra cobrança. Diquinha tá doido pra guardar o dele, hein, professor? É, o Diquinha. Foi o ano passado, campeão municipal. É, o Diquinha, lá direto da cidade de Pium. Lembrando o nosso saudoso Pablo, o Diquinha agora ocupando esse lugar no Ibis. Ele que foi trazido pelo nosso eternizado Pablo, grande jogador Pablo, que nos deixou e deixou muita lembrança, né, Bruno? Ídolo do Ibis. Desde quando se entende por gente jogando bola, tá no Ibis o Pablo. E tava, né? Estava. É, e o detalhe é o seguinte, né, o Adriano Coelho, o Terra Seca, que faz parte, auxiliar técnico do Eric, me falou que teve um jogo aqui no Antônio Damião, olha o Tatá, vem com ele ali, o Lucas Fabão, foi preciso, e aí ele falou o seguinte, Bruno, que o Pablo, no último jogo aqui no estádio Antônio Damião, que ele atuou pelo Ibis, disse que ele bateu no ombro de quem falou assim, ó, esse aqui vai me substituir aqui no Ibis, e... lamentavelmente, dias depois, ele não deixou. Fica pra história, né, Bruno? Fica pra história e o Diquinha tá aí substituindo e já substituiu com o título, né, professor? Beleza. O mesmo campeonato que esse aí, que aconteceu esse fato, foi o campeonato que o Diquinha foi consagrado com o gol da final. E o que o Pablo fazia bastante, gol em finais, hein? É, 38 minutos no oferecimento de João Marcos Viroli na Clínica Viroli. Alô, João Marcos, ligadinho no Paraíso Esportivo. Ali o zagueirão Fagner, por baixo, veio o Júnior Teixeira, fez o corte e jogou pela linha lateral. Nosso abraço pra você que tá acompanhando, obrigado pela audiência. Aqui no Paris, olha o Danilinho, falta, tá marcando ali o Rafael. Eu tô gostando desse primeiro tempo do Rafael, é o seguinte, Bruno, porque ele tá marcando as faltas, você não vê jogador ir em cima dele, reclamar com ele. Jogo muito bem trabalhado até agora, com 38 minutos, chega na 39 pelo árbitro Rafael, hein? Sim, sim, a equipe de arbitragem tá de parabéns, marcando as coisas corretamente. E quando o árbitro também tá bem preparado, as coisas acontecem pra ele também, né? Mesma coisa do jogador, o árbitro também. Bela Piscina, falar com ele, Zé Vando, quer fazer a sua piscina aí, meu querido? É com ele, lá, Bela Piscina, 63992492442, falar com o Zé Vando. Ali o Bila, abre lá pelo lado esquerdo ali com o Michel, agora fazendo o lado esquerdo, nem não dominou, e a bola vai saindo. Vamos chegando a 40. Deste primeiro tempo, no oferecimento de Papalégua Lanche, falou em lanche, lá no Papalégua Lanche, 3 pro Ibis, 0 pra equipe do Chico Rato. O Chico Rato que vem passar a segunda participação no Copão Tocantins, tem ainda as novidades ali no banco de reserva, à disposição da equipe do Chico Rato, tem também o Pablo, que vem fazer a sua estreia na equipe do Chico Rato. O Ibis disputou o ano passado, ficou em terceiro lugar, foi eliminado na semifinal pelo Praia Norte, e vem em busca do título agora em 2024. Aqui o Thiago Mazan, Danilinho chegou por ali dando tapa. O Chico Rato, professor, é uma equipe nova, né? Mas é uma equipe que está com jogadores já bem estruturados já, e tem tudo a crescer essa equipe se continuar com o mesmo planejamento do Márcio, né, que é o presidente. E vai ter tudo para seguir em caminhos bons. É, parabenizar o Márcio, né? Toda a sua diretoria por essa iniciativa. O Chico Rato que leva homenagem aí a uns companheiros da equipe. E da onde veio o nome Chico Rato. Eu mando um abraço também pro meu amigo o Gildo, lá do Gildo Assado, ali na rotatória. Na Avenida Paraíso, no setor Pouso Alegre, a galera tá por lá, tá acompanhando. Alô, Gildo! Gildo Embalagem ali na Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso, em frente às lojas americanas. Manda um abraço, o professor Ailson, lá direto de Rosalândia. Olha, ontem, pelo Copão Tocantins, em Rosalândia, o time de Rosalândia derrotou a equipe de Barrolândia pelo placar de 3-0. A equipe de Barrolândia abandonou o campo com 15 minutos do segundo tempo. Obrigado, professor Ailson. Esse jogo teve o árbitro Edivaldo Fonseca de Paraíso e da Federação Tocantins. Daí, Rosalândia meteu 3-0 no Barulho. Saiu até de campo, viu, Bruno? O treino ficou bom não, né? Ficou não. Aconteceu alguma coisa, né, professor? Talvez os jogadores estavam meio sem forma física, o jogo já estava meio... E aquele gramado lá, né, de Rosalândia lá é pesado. Acabou que tem que ter preparo, né, Bruno? Tem preparo. Ali o lançamento, a bola vai sobrar ali com o goleiro Eliseu. Professor, vou pedir licença para mandar um abraço aqui pro Pedim, que personal lá da Genfit, que tá me ajudando também no acompanhamento do meu retorno aí da cirurgia aí.
E pode contar com ele também, viu, gente? É, profissional de mão cheia. Agradecer ao professor Ailson, lembrando que é o seguinte, tá? Quem passar da fase municipal aqui de Paraíso vai encarar ou a Breolândia ou a equipe do Monte Santo. As duas equipes vão se enfrentar lá no estádio de Breolândia ainda. Lembrando que a equipe de Breolândia tem um experiente nona, com atuações pelo futebol tocantinense e também jogando pela Europa. Grande atacante nono, nosso abraço para ele, também o Urismar, ontem, que é o diretor de esporte. Ontem ele estava ali na Bernardo Céu comprando a melancia. Eita, rapaz! Aí por ali subiu, era o Lucas Fabão jogando direto pela linha de fundo. Mega distribuidora, materiais para escritório informática no Parque das Águas, em Paraíso do Tocantins, 63992414196. Falar com ele, Júnior Alain. Ali, tiro de meta, tá marcando o ato Rafael Brito. Vamos chegando a 43 minutos do primeiro tempo. Nosso abraço para você, ligadinho aqui em Paraíso do Tocantins, em todo o estado do Tocantins, acompanhando o Copão pela o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Ali o Jefferson, o Thales Magno chegou por ali, antecipou da jogada. Vem o goleiro Eliseu, vai tentar impedir a saída de bola. Sabe jogar com os pés também, o pequeno notável. Thales, dá uma cavadinha ali, aciona que o Juninho. De primeira ele joga no Edson Júnior. Aparece por ali o Carlos Henrique. O Danilinho tem aberto o avatar pelo lado direito, a bola viaja, chega até ele, devolve no Danilinho, a tabelinha é boa. Pediu falta, chegou por ali, era o Bila fazendo falta no oferecimento de WA Confecções. Professor, vai lá, Bruno. O Juninho lateral, ele tá com muita liberdade aqui na esquerda. Todas as jogadas de ataque do Ives, ele tá aqui cavando aqui uma vaguinha aqui no, pelos espaços aqui. A equipe de carro tem que ficar ligado nesse lado esquerdo aqui. É, aproveitar essa saída do Jefferson aqui, que tá dando um espaço. Ali o Thiago Mendes, bola volta no avatar. Ele prende a bola, ele e o Thiago Manzan. E aí fez falta ali. Aí agora sim, o Thiago é um grande jogador, sabe que eu tenho admiração por ele. Mas aí agora, deu bobeira o Thiago Manzan, né? Ali na jogada, né, Bruno? Jogo de contato, eu acho que ele não gostou muito da mão do Matheus. Tomou o cartão amarelo aí, mas... Tem que esfriar a cabeça, é, né? É, Thiago Manzan tem que saber levar, senão tem que dar problema. Ali vem falta com o Thales. Prefere jogar pertinho ali com o Danilinho. Vamos encaminhando para 45 do primeiro tempo. Vamos encaminhando para o final. Michael aciona na frente o capitão Eric. Foi preciso ali o pequeno notável Eliseu. A bola vai saindo aqui direto no representante Antônio Carlos Mourão, patriarca da arbitragem tocantinense. No oferecimento de R.A. Motos. Falou em moto, peça, acessórios, mecânica em geral. Ela na R.A. Moto. Fala, nosso amigo, olha o Jefferson. Jogou na frente, deu uma pedalada ali o Jefferson, após o Danilinho ficou na saudade. Jogador rápido. É, ali o zagueirão Carlos Henrique. Joga no Thales. Thales vai dando aquela segurança com a experiência ali na zaga do Ibis. Ele gira tudinho com o avatar. Trouxe pra dentro, o Tata pediu, a jogada é pra ele. Ele tem dentro da área o Danilinho. Devolveu no avatar, a jogada é boa. Olha o avatar, vai marcar, bateu o Tata. Olha o gol! Avatar, numa linda jogada individual dentro da área, faz o dele no jogo, no lançamento ali do Tata, devolveu de primeira pra ele, olha o Avatar marcando o dele no jogo, o gol do Ibis e gol do Avatar, que jogada do Avatar pelo lado direito, hein, Bruno? A situação do Chico Rato tá meio complicada, porque eles têm que sair pro jogo, e eles saindo pro jogo vai ter liberdade pro quarteto ofensivo do Ibis, e são rápidos demais, então eles estão com a vida difícil. É, 45, quando apita Rafael Brito, fim de papo no primeiro tempo. 4 para a equipe do Ibis, 0 para a equipe do Chico Rato, tá só começando o Copão Tocantins e você vem juntinho conosco. Bruno, é o seguinte, final do primeiro tempo, arbitragem tranquila, só um cartão amarelo ali, mas não fez muita diferença no jogo, Ibis começa bem o Copão Tocantins nesse primeiro tempo, né, Bruno? Começa bem, é, tá... Primeiro jogo da temporada, estão se encaixando ainda, jogadores novos, mas começou com excelência, né? A equipe do Chico Rato não conseguiu entrar no jogo ainda da forma que gostaria de ter entrado, mas não podemos tirar o mérito do Ibis também, né? Beleza, eu vou pro intervalo, eu e o Bruno Rezende e o Rogério Maciel. Já nós já voltamos com as emoções do segundo tempo. We'll be right back.
Jackson Tavares. Ele falou, olha, correção aqui, o jogo de Nova Rosalândia e Barrolândia foi 4-0 para Nova Rosalândia. Foi 2 gols do Arthur, 1 gol do Edgar Júnior e 1 gol também do Gabriel. Então tá aí a correção, 4-0 para a equipe de Rosalândia. Ontem, lá no estádio José Bernardo, lá na cidade de Nova Rosalândia, a equipe eliminou o Barrolândia. Arthur fez 2 ontem, viu, Bruno? Pô, o Feioso não esqueceu de jogar bola, não. Edgar Júnior também, nosso amigo aqui de Paraíso, que joga muita bola também, viu? Bola rolando pro segundo tempo. Vamos mais 45 minutos de muita emoção. Você acompanhando na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube. A sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Aqui o Ibis já começa trabalhando com o Carlos Henrique. Aqui no setor defensivo, ele abre o pé, mete a chapa, joga no Diquinha. Volta no Avatar. Aparece o Tatá para buscar o jogo. Edson Júnior apresenta aqui juntinho com ele. Já fez o dele no jogo. Mete um 3 dedos na bola, jogada. Tentava por ali, faz o corte, Luca Fabão. Olha lá, tem novidade na equipe do Chico Rato. É ali o Vitor Vasco, na equipe, além do Márcio. E também o Diego, além do Eric. Foram 4 mudanças aí para esse segundo tempo, e viu? O presidente Márcio entrou também, hein? Tá ali. Ali recebe o Eric. Fazendo agora o lado direito ali da equipe do Chico Rato. Lucas Fabão foi pra zaga ali agora, viu, Bruno? Sim, sim. Ele consegue desempenhar essa função aí. Inclusive, desempenhou ela pelo Ibis. E o nosso amigo ali, o Vitor Vasco, também, ele tava na campanha do ano passado, que ficamos em terceiro lugar. Beleza, olha o Juninho, botou na frente e botou pra correria. Vem lá pelo lado esquerdo, a bola saiu, tá marcando ali o assistente número 8, o Glauber. 1:20 do segundo tempo, no oferecimento de Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva, atrás do mercado municipal, em Paraíso do Tocantins. Falou em fisioterapia, é com ele, o melhor da fera, João Marcos Viroli. Ali o zagueiro Denilson, de cabeça ele manda de volta na direção do Tatá, dominou, meteu a chapa, botou na frente, olha o Diquinho, vai marcar o dele, olha o Diquinho, perdeu ali pro Fabão na recuperação, Fabão. Rapaz, não pode dar bobeira não, porque o Fabão é uma recuperação muito boa, né, Bruno? É, recuperação muito boa, ele treina bastante, inclusive tá lá com o Marcos Cordeiro, é um cara bastante versátil também, faz diversas posições e muito bom jogador. Vem na recuperação ali o Lucas Fabão no oferecimento de Papalégua Lanche. Falou e lanche lá no Papalégua Lanche, vem escanteio. Quem vem pra cobrança é o Diquinha. A bola vem fechadinha. Saiu pra ali o Diego Cipriano. Olha lá, outra novidade ali, Bruno, é o goleiro Marcos. E aí ia comentar, professor, tivemos mudança ali de goleiro, né? Saiu o Marcão, experiente Marcão. Marco, torcedor do Corinthians. Ali o Vitor Vasco. E jogou pra frente na direção do Eric. O Thales subiu, botou no peito, jogou no terreno. Sai jogando ali com o Juninho. O Juninho voltando lá atrás pra buscar o jogo. O time do Chico Rato precisa ganhar um meio de campo, né? Porque o primeiro tempo não conseguiu ganhar um meio de campo. Eles precisam ganhar um meio de campo pra bola chegar pro Elix e pro CH20, que estão só esperando pra guardar, hein? A Comadeira, a solução imediata em madeira. Falar com o nosso amigo Rodrigo Comadeira. Tá por aqui, tá presente. Mandar um abraço também, nosso amigo. Nosso amigo Carlos César, o Cezinha tá por ali, junto com o nosso ex-jogador do Clube Atlético Paraíso Cap, nosso amigo e companheiro, grande desportista, Jurandir. E também ali tem o jogador do Bola 10, Carlos César. Cezinha. Ali o Nego Adson vai entrando ali para fazer o atendimento ali dentro do campo. Professor, e no banco do Ibis temos jogadores bem renomados, viu? Militinha, Giovanilson, Lucas Johnny, Vando. Tem muita opção ali. Muita opção. Eric Antônio. Bela Piscina, 63992-49-2442. Fala aí, piscina é com eles, Evando, na Bela Piscina. Agora mandar um abraço para você que está ligadinho conosco em todo o estado do Tocantins. Obrigado pela audiência. Você que vai chegando, vai acompanhando o Paraíso Esportivo. Lembrando que amanhã, segunda-feira, a partir do meio-dia, eu tô no Facebook Paraíso Esportivo trazendo os destaques da semana e a vitória do Brasil na estreia do técnico Dorival Júnior. Gol do Henrique, gol da fera. Um jogador que tem bastante a evoluir, professor. Henrique, muita força física, é habilidoso. A caminho do Real Madrid. Isso. Aqui o Vitor Vasco. É o Pablo. É outra novidade na equipe do Albila. É o Pablo. A bola sobra com o Eric. Ele tenta o passe, o Thales chega por ali e faz o corte. De canhota, aciona o Juninho. Já dominou, antecipou ali o Juninho. Ele tem mais atrás ali o Carlos Henrique. Edson Júnior se apresenta pelo meio.
levantou o braço aqui, Avatar, e virou mal. Diego Cipriano, corre muito, Diego. Não pode dar bobeira por aqui com ele. Aqui o Avatar. E Diquinha. Chega roubando a bola ali o Pablo. Aciona aqui o Cristi. O volta no Diego. Avatar. Recupera o Diego. Tocou para a área. Vem por baixo. Chega o Edson Júnior fazendo corte. O Chico Rato vai para cima. Não se entregou no jogo não, viu, Bruno? É, eles precisam empatar o jogo, né? Pra, empatar não, virar, né? Que se classificar. Mas um empate para eles para ir para os pênaltis, né? Porque é mata-mata. Então eles precisam sair mais. Beleza, olha o Danilinho, a bola é pro Juninho, vai sair cara a cara com o goleiro Marco, bate o Juninho, vai bater, vai fazer, gol! Gol! Juninho, é o nome da fera, faz o segundo dele no jogo, vai pro abraço com a torcida, Juninho, cara a cara com o goleiro Marco, bate o Juninho, jogou no fundo da rede. Agora 5 pro Ibi, 0 pro Chico Rato, com 5 minutos e 20 do segundo tempo. Não pode dar bobeira que esse Juninho, hein, Bruno? Pode não. Jogador que sabe finalizar, sabe meter gol. É... E não é de hoje, viu? Tá aí o Juninho, a fera. Olha, manda um abraço pro Rodrigo. É, Rodrigo Mancha. Um abraço aí, professor Nicivaldo. Meu abraço, amigão Bruno. Tá aí o Rodrigo Mancha mandando um abraço pro Bruno Rezende, nosso comentarista de hoje. Um abraço, meu parceiro. Rodrigo Mancha, que foi destaque, marcou 3 na vitória do Rigor contra a equipe do Mitos no final de semana passado. Vai dar trabalho pro Ibis, se o Ibis passando por aqui, viu? Jogador rápido e habilidoso demais, tem que ficar ligado com ele. Ali o Denilson, joga pra frente, a bola viada na direção do Tatá, melhor pro Diego Cipriano, a bola sobra com o Pablo. Ele abre o pé, tentava o Márcio, chegou por ali o Danilinho com vontade. Ainda o Pablo, Bila, vai... girando o jogo até chegar ali no Eric. Eu volto no Bila. Tocou mal na bola, Carlos Henrique. Vamos passando de 6 minutos e 30 desse segundo tempo. O Ibis vai goleando, vai vencendo por 5-0. Aqui no estádio Antônio Damião. Vai lá, Bruno. Vamos ter mudança, professor. O Lucas Jones vem se preparando aí. E o Vando também está no aquecimento. É, daqui a pouquinho então tem novidade no Ibis. Olha a bola pro Tatá, saiu ali o goleiro Marcos. MC Alta Performance Humana, Home Studio. Especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63 99280 1929. No oferecimento de Rigor Contábil, nós jogamos com os números. Aqui, 7 minutos e 20 do segundo tempo. 5 pro Ibis, 0 pra equipe do Chico Rato. Começa bem o Ibis, vem com tudo. O Juninho tá se sentindo bem naquela nova função ali, mais de articulação no meio, né, Bruno? Sim, sim. Tava reparando isso agora, professor. Já ia comentar. Ele tá. O professor Eric botou ele numa função diferente da que ele vinha jogando pelo Ibis, que é mais no meio, né? É, parece como um homem surpresa ali na frente. Isso, isso. Né? Então, você vamos. Tem que dar os parabéns pro técnico Eric Antônio, o Eriqui. E eu tive uma conversa com ele ali, professor. Ele me explicou por que entrou com esse quadrante titular rápido. Ele me explicou que ele tá usando jogadores decorrente ao time, entendeu? Porque, tipo assim, como ele viu que um time tava mais pesado atrás, ele botou os moleques mais leves para dar trabalho para eles. Beleza. E vem dando certo. Tem alteração aí, né, Bruno? Sim, sim. Saiu de Kim e entrou o Lucas Johnny, né? Lucas Johnny! Filho do nosso amigo Juninho Biléu, tá acompanhando o Vascaíno de coração. Olha o Juninho, joga pra cima. Quem deve estar feliz com essa entrada aí é o Artuzinho, primo dele. É por aqui o Avatar. Passou no Carlos Henrique. Tem força esse Carlos Henrique. Peitou no tronco ali o Carlos Henrique. Olha a bola pro Tatá, jogada, contra-ataque. Ele tentava o passe de novo. Chegou por ali o Lucas Fabão no oferecimento de Papalégua Lanche. Falou lanche no Papalégua Lanche. E WA Confecções. Falar nosso amigo Walter ali na 23 de outubro no Sentão do Pouso Alegre. WA Confecções. Aqui vamos chegando a 9 minutos do segundo tempo. 5 pro Ibis. 0 pra equipe do Chico Rato.
Paraíso você conta com a mega distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora. Uma amiga do esporte. Olha a equipe do Chico Rá, tentava ali um contra-ataque. Chegou o Thales para recuperar, jogar com o goleiro Eliseu. Eliseu hoje teve pouco trabalho, né, professor? É, tá tranquilo o jogo pro Eliseu. Aqui o Avatar. Dá um tapinha ali, tentava o passe e sai jogando errado o Thiago Mendes. Bila. Toca mal na bola, vem na recuperação, aí do Bila. Bola sobra aqui de novo com o Avatar. Eu vi o Tatá por aqui, tá, não tá impedido não. Jogou pro Danilinho, veio o Lucas Fabão. Chegou, foi preciso ali o zagueirão Lucas Fabão. Rapaz, só tá dando um gigante ali atrás, hein, Bruno? Destaque do time do Chico Rato, Lucas Fabão. Muito bom na recomposição e tá sendo destaque até aqui pela equipe do Chico Rato. Aqui vem o Pablo. Ali o Márcio, o canhotinho Márcio. Desarmado pelo Avatar. Ele tenta girar tudo ali com o Luca Johnny. A jogada é boa, vem o Danilinho. De novo o Fabão chegou por ali fazendo corte. A bola sobra com o Eric. No, ficou na viagem ali o Eric e o Juninho. O Vitor Vasco. Prende a bola com espaço ali no meio, Vitor. Abre ali pelo lado esquerdo, direito com o Márcio. E vem o Juninho Teixeira na marcação. Aí do Márcio. Ele dá uma olhadinha, prefere jogar com o Cristi. E vem cruzamento na área, nas mãos do goleiro Eliseu. No oferecimento de distribuidora do Cezinha na 23 de outubro, o abaixo da Casa Lotérica. O time do Chico Rato, ele tá muito atrás. Ele, para quem precisa do resultado, para quem precisa buscar o resultado, eles estão muito atrás. Nesse ataque, podemos ver que a equipe do Ibis estava mais numerosa. E eles poderiam ter mais gente para ajudar ali, né? É, soltar mais o time para frente. Gildo Embalagens, festas e confeitaria. Lá você encontra embalagens em geral, confeitaria e de tudo para suas festas e confraternização. Gildo Embalagens, Avenida Bernardo Saião com telefone 63-3602-4467. Centro Paraíso Tocantins. Falar com Gildo. Gildo. Olha o Danilinho, joga para a tentativa do Luca Johnny, saiu por ali o goleiro Marcos. Olha, mandar um recado para a galera que está acompanhando aí. É, o nosso amigo Fagner está acompanhando, mandando aí um alô para a toda a galera lá de Monte Santo. Pessoal em Monte Santo acompanhando o Paraíso Esportivo, obrigado pela audiência. Aqui 12 minutos do segundo tempo, 5 para o Ibis, 0 para a equipe do Chico Rato. É o Copão Tocantins, o Ibis em busca de novo de uma vaga. Agora na semifinal da fase municipal aqui em Paraíso. Ali o Thales. O Júnior Teixeira vem na recuperação ali o Vitor Vasco. Volta mais atrás do Bila. Daqui a pouco tem mais alteração no Ibis. Daqui a pouquinho o Bruno vai trazer pra você. Ali o Ericles. Ele dá aquela pedalada. Ele dá uma olhada. Não tem ninguém. Aparece por aqui o Diego Cipriano. Deu uma chapa, jogou no Pablo. Olha o Bila, pode arriscar dali, deu uma ajeitada, vai bater direito, a bola vai direto pra fora. Papalégua Lanche, falou em lanche, é lá no Papalégua Lanche. Tem alteração aí no Ibis, hein, Bruno? Sim, vai entrar o Jovanilson, o Jô, né? E vai sair o Juninho Portugal. Não tá aí, saiu Edson Júnior, vai saindo por ali o Edson Júnior. Foi a entrada do Jô. Correu bastante, fez aquele gol, jogador da casa, hein? Cria do Ibis. Isso, tá em campo, Jô, 10. É o número 10 do Ibis. Olha o Danilinho. E vai tentar partir no individual. Ele, Lucas Fabão, de novo, o gigante Lucas Fabão ali na defesa. Daqui a pouco tem mais no Ibis. Manda um abraço pro nosso amigo Raimundinho, lá da RA Moto. Peça acessórios para sua moto, mecânica em geral. Era na RA Moto, ali no setor Milênio, em frente ao antigo DNR. Nosso abraço pro Raimundinho. Olha, tá presente aqui no estádio, Antônio Damião, o ex-presidente do Intercap, nosso amigo Juvenal Rodrigues, tá por aqui acompanhado do filho Thierry, grande Juvenal Rodrigues. Ali vem cruzamento na área com o Juninho. Nosso amigo Fernando Guimarães também chegou aí. É, tá aí, Fernandinho. Vem bola na área. É pro Jô, testou ali, a bola sobra com ele. Volta no Danilinho. Por baixo chegou ali o Bila fazendo o corte. A bola sobra com o Thiago Mendes.
Ele tenta acionar, jogar pra frente aqui na direção do Eric. Prende a bola o Eric. O Christian aparece, ele prefere virar o jogo com o Pablo lá pelo lado direito, a bola passou por ele. Vamos passando dos 14, vamos caminhando para 15 minutos do segundo tempo. Manda um abraço também pro Carlos Henrique. Rapidinho, né? Manda um alô aí, professor. Alô, Carlos Henrique. Um abração para toda a galera lá em Monte Santo. Nosso atacante, Carlos Henrique. Não teve como jogar o ano passado pelo o Intercap, o Paraíso, no Campeonato Estadual Sub-20 esse ano. O Paraíso confirmando, Carlos Henrique lá de Monte Santo vai ser uma das novidades aí na equipe. Ali o Thiago Mendes. Trabalha pertinho ali com o Márcio. Ele já deu uma olhada, vem lançamento, a direção do Cristi. A bola é para ele. De primeiro, Eliseu tava por ali. Foi preciso ali o pequeno notável Eliseu. Via Dutra Celular, acessórios para o seu celular. É lá na Via Dutra Celular, na Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso. Marcondes aí tá acompanhando o Ibizão, hein, pelo canal. Ah, obrigado. O zagueirão Marcondes. Marcondes que teve um problema de saúde, não tá hoje no elenco do Ibis. Ali o Jô. Pediu falta, tá marcando ali o ato Rafael Brito. Botou a mão na cintura ali o Jô. Falou, rapaz, você não vai marcar a falta, não? Daqui a pouco tem novidade na equipe do Ibis. Tá se preparando o número 5 ali, que é o Cássio. Que é jogador também. É da cidade de Piú, né, Bruno? Veio com o Pablo também, jogador que o Pablo nos indicou também. E tá aí agregando, ano passado com o campeão municipal também. E jogador jovem. E tem muito a evoluir e agregar essa equipe do Ibis. Beleza. E vem o Vando também aí, né, que jogador do Ibis antigo. Teve um problema de joelho, fez uma cirurgia, tratou com o João Marcos lá. E vem aí, voltando. Primeiro jogo da temporada, hein, professor? Oficial. Beleza. Vem falta, vem Juninho, vem ali o jogo pra cobrança. Já passamos dos 15, vamos chegando a 16 desse segundo tempo. Edgar tá comentando aqui, professor. Vai lá. Ibis tá ruim de elenco, sai Juninho e entra Jô. Olha, saiu o Júnior Teixeira pra entrada do Vando, viu? Agora o Avatar foi pra esquerda. E o Vando vem para lateral direito. Vem falta ali com o Juninho. Já fez um no jogo. Bateu direto. A bola vai direto para fora. Clínica Viroli. Excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp. 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. No oferecimento de Rigor Contábil, nós jogamos com os números aqui, 16 e 45 do segundo tempo. 5 para o Ibis, 0 para a equipe do Chico Rato. É o Copão Tocantins, edição 2024. Manda um abraço aí para toda a galera. O Marcondes está acompanhando o Paraíso Esportivo. E também o nosso amigo Edgar Júnior está acompanhando direto lá de Nova Rosalândia. Ali vem a equipe do Ibis. Bola com o Danilinho. Ele fica sem opção, volta no jogo. Pode arriscar, bateu direto. Tá com vontade, a bola vai direto pra fora. Tem alteração aí no Ibis, hein, Bruno? Sim, sim. Tirou o atacante Tatá, né? E botou o Cássio, que faz uma função mais de meio de campo. Eu acho que ele tá querendo ganhar número ali no meio de campo pra liquidar a partida, né? Já chegamos encaminhando aí pra 18 minutos desse segundo tempo. No oferecimento de Bela Piscina. Falou em piscina com Zé Vando na 63-992-49-2442. Bela Piscina, a sua nova opção. Ali o Vitor Vasco. Eu volto mais atrás ali no Eric. Aparece pelo meio ali o Pablo. Ele domina, bem marcado. Prendeu a bola, pediu falta, tá marcando o Rafael Brito. Vamos encaminhando Chico, pra 18 minutos. Tá tranquilo. Chico Rato vai mexer de novo, Russo. Vai mexer de novo, Chico. Daqui a pouco tem o Leandro Cascavel. Eu gosto de ser chamado agora em homenagem ao pai dele, Paulinho Cascavel. E muito bom jogador, viu? Joga na frente. Eu acho que talvez poderia até ter entrado antes, porque é muito bom jogador, viu? Beleza. Então, entrando o Leandro Cascavel, número 90, no lugar do Christian, ali no ataque da equipe do Chico Rato. Olha, manda um abração para o Doglinha. Parabéns, Edgar. Você merece. O Doglinha mandando os parabéns aí. Olha o Danilinho. Jogou na frente, a bola é pro Luca Johnny. Não tem impedimento. Apareceu o Vando. Preferiu jogar no Danilinho. Pode marcar dali. Gol! Gol! Danilinho! É o nome da fera. Jogou lá no canto. Não deu pro goleiro. Marco vai pra torcida. Agora 6 pro Ibis. O Danilinho faz o dele no jogo. Tava merecendo, hein, Bruno? Gol do estreante. Nos amistosos veio bem. Teve um amistoso fora da cidade contra a equipe de, se eu não me engano, foi Fátima Rosalândia, professor. E ele entrou na partida e jogou muito bem. E tá fazendo por merecer, hein, essa titularidade.
Beleza, manda um abraço pro nosso torcedor do Mengão, Fernando Guimarães, hoje o Fernandinho. Ali vem a equipe do Chico Rata, a bola volta ali no Bila. Ele domina pelo meio. Queria mandar um abraço pro Fernando Buchecha, meu parceiro. Vai mexer, professor. Vem, parece que o Bilita e o José Filho. É, José Filho também vai fazer a estreia dele no Copão. O Bilita já é carteirinha marcada aí no Copão Tocantins. Ali recupera o Luca Johnny. Ele joga na frente, não tem ninguém. Volta mais atrás no Danilinho. Vai vencendo com muita folga o Ives. Olha o Vando, a bola foi muito forte, não deu pra ele, seu goleirão Marcos. Papalégua Lanche, falou em lanche, é lá no Papalégua Lanche. Aqui o Diego Cipriano, ele joga aqui no Leandro Cascavel, agora é com ele. A primeira participação dele no jogo. Ele dá uma olhada para, prefere jogar com o Márcio, devolve no Diego. Tá bem marcado, fechadinho por aqui o Ives. Aparece o Bira ali pelo meio. E vem o Luca Johnny, roubou a bola, jogou no Danilinho. Vai tentar sair no contra-ataque, Danilinho, falta ali o Thiago Mendes. E vem cartão amarelo, ali pro Thiago Mendes. Bem marcado ali o cartão amarelo, né, o Bruno? Bem marcado, né, parou o contra-ataque. Cartão foi bem dado. E a torcida tá aqui... Foi na bronca, é, a galera. Tá. Mas falta normal pra cartão amarelo. Tava no meio do campo. É a famosa falta tática, né, professor? Isso. E aí vai sair, não viu? Vai sair o Thiago Mendes, número 99. Vai entrar o Denner. É o Denner. Vai ser a novidade na equipe do Chico Rato, o Denner. Vai se preparando ele para entrar. Então aí saindo o Thiago Mendes, entra o Denner número 5 na equipe do Chico Rato. Manda um abraço pro meu amigo Gildo, lá da Gildo Embalagem, ali na Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso, em frente às lojas americanas. Quem está acompanhando também é o meu amigo Marcos Cordeiro, lá da MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento funcional. Alô, Marcos Cordeiro! Professor, queria pontuar uma coisa assim, lá, que eu gostei bastante do Carlos de volante. Numerou bem o meio de campo ali, que ele tem muita força física, corre muito. E o Thiago, com a sua experiência jogando atrás ali, sabe sair jogando bem demais. Olha o Juninho! Beleza, Bruno. Bem observado que ele faz ali quase um terceiro zagueiro ali. Carlos Henrique, né, Bruno? Isso. Ele fala com a terceira. Muito bem fisicamente. O Márcio Cordeiro tá treinando bem o garoto, viu? Beleza. Aqui arremesso lateral para a equipe do Chico Rato. Vamos encaminhando para 22 minutos do segundo tempo no oferecimento de Mega Distribuidora, materiais para escritório informática na rua São Raimundo Nonato, no Parque das Águas, em Paraíso do Tocantins. 63992414196. Falar com ele, nosso amigo Júnior Alain. Daqui a pouco um trio de substituição. Isso. Ali, viu, Bruno? Tafarel vem pro jogo também. É, Tafarel. Fala em Tafarel, parabenizar aí ao nosso pentacampeão Tafarel, treinador dos goleiros da seleção brasileira. Tá em boas mãos os goleiros brasileiros da seleção, né, Bruno? Isso. O goleiro que a gente não... ídolo do Brasil, né? Fez o nome dele. Sai que é sua, Tafarel. Sai que é sua, Tafarel. Então, saiu no Carlos Henrique pra entrada do 16. José Filho. É José Filho, né? Vai sair no Juninho ali também pra entrada do Tafarel. Talvez o professor Eriquinho quer fazer uma mudança taticamente, porque... Observar os outros isso, também, pelo né? resultado, né? Ele sabia que era um jogo difícil, mas no decorrer da partida se tornou um jogo liquidado. Então, ele tá fazendo as mudanças aí, eu acho, pra testar a equipe também. Beleza, saiu o Danilinho para a entrada do Márcio Ribeiro, o mais conhecido no futebol tocantinense, o Bilita. Olha, mandar um abraço pro professor Jamilton, tá ligadinho lá em Cristalândia. Alô, professor Jamilton, grande profissional do esporte. Professor Jamilton, obrigado pela companhia aqui no Paraíso Esportivo. Podemos dizer que agora ele vai estar jogando 4-4-2, professor. Beleza, tá aí, organizada taticamente a equipe do Ibis. O Eric, que disputou o campeonato estadual pelo Azulão do Norte, o Araguacema, trabalhou comigo lá no Azulão do Norte, o Eric, muito querido, lá na cidade de Araguacema. Eric Otônio, o Eriquim. Vai mandar um abraço também pro meu amigo Carlos César, tá por ali, torcedor do Verdão, do Allianz Parque, Carlos César, lá na distribuidora do Cezinha. E é o seguinte, viu, vou mandar um recado pro Rogério Maciel, porque o Ronaldão falou ontem, antes de ontem, Bruno, que
É, o Palmeiras vai perder pro Novo Horizontino, viu? Ronaldão, ele pega no pé mesmo com vontade. Será que é porque o Corinthians ficou fora? O Ronaldão quer... É, tem um pouco de rivalidade pelo meio aí. É, vai, Timão! Mas a equipe do Novo Horizontino é uma equipe bem postada também, então não podemos negar a qualidade da equipe. E é o seguinte, Bruno, que o Palmeiras que volta agora a mandar jogo de novo no Allianz Parque, né? O Palmeiras de volta jogando no Allianz Parque. Ali o Diego Cipriano faz o corte por ali, o Thales vai dar cedendo no escanteio. Sim, sim. Aí, pontuando, a equipe do Palmeiras é uma equipe bem treinada. Aquele Abel Ferreira, ele sabe comandar uma equipe, ele estuda as equipes adversárias do jogo. É difícil pro Novo Horizontino, mas jogo é jogo, então pode ser que aconteça uma zebrinha aí, viu? A Comadeira, a solução imediata em madeira. Falar com o nosso amigo Rodrigo Comadeira. Ali escanteio para a equipe do Chico Rato. Daqui a pouco tem mais alteração no Ibis. Vamos encaminhando para 25 minutos, metade do segundo tempo. O Ibis vai goleando. Vai se classificando. Teremos no próximo final de semana um jogaço. E você acompanhando a telinha do Paraíso Esportivo. Vai voltar de novo o clássico Ibis e Rigor. Olha o chute direito. A bola vai direto para fora. É, vai ser um jogão próximo final de semana, complementando esse resultado e o Ibis vencendo, hein, Bruno? Jogão. Equipe do Rigor também, uma equipe que já tem um nome feito na cidade de Paraíso do Tocantins, equipe multicampeã também. E é um clássico, né? Clássico paraisense. É, olha, Bruno, saiu o Denilson com a entrada do número 21, Obina, na equipe do Ibis aí, mais uma alteração ali na defesa. Pulmão novo. Para alimentar mais a defesa ali, para não correr esses perigos, igual aconteceu esse chute ao gol. Mecânica do Elivânio, falou em profissional na mecânica com ele. Mecânica do Elivânio, tá aqui prestinho conosco. Olha o jogo, jogou na frente. O Lucas Fabão foi preciso ali de novo para fazer o corte. Tá sendo um gigante ali na defesa do Chico Rato. Ali o Márcio. Volta ali mais atrás do Eric. Márcio. Ele prende a bola, aparece o Lucas Fabão. Olha, Bruno, é o seguinte, eu lamentei bastante, cobrei do presidente Dildásio, foi a saída do Lucas Fabão. Para mim, na minha opinião, é um jogador que merecia não sair, ele não merecia sair nessa primeira fase, merecia mais rodagem, e o Ibis seria o maior encaixe aí pro Lucas Fabão, apesar do grande elenco que é a equipe do Ibis, mas o Lucas Fabão merecia sim uma vaga nessa equipe do Ibis, na minha opinião. Concordo, professor. Eu também já pontuei isso com ele também. Mas eu entendo um lado também, o lado do Fabão, porque é um jogador novo que quer jogar. Ele sabe que está bem, ele quer jogar. E a equipe do Ibis está bastante forte, um elenco forte. Então, talvez para ele é uma experiência, porque jogar com os melhores se tornam melhores também. Então, mas só que ele tem vaga nessa equipe sim. Beleza. E aí, parada técnica. Aos 26:50... desse segundo tempo, 6 para a equipe do Ibis, 0 para a equipe do Chico Rato. É o Copão Tocantins, a bola está rolando e você vai acompanhando aqui na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. Olha, mandar um abração para Thaís Alves Lacerda, tá acompanhando. Alô, Thaís, obrigado pela companhia aqui no Paraíso Esportivo. Então teremos aí, confirmando a vitória aqui do Ibis, próximo final de semana, você já pode agendar aí. Tem na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube. Rigor City e Ibis. Quem avançar vai participar da fase do Copão. Lembrando que se não é a fase municipal, quem avançar vai pegar ou Nova Rosa, ou no Abreulândia, ou a equipe de Monte Santo no Copão Tocantins. Então, as expectativas aí muito grandes e vai se afunilando aí a reta final do Copão, que agora tem a maior premiação do futebol amador do nosso estado Tocantins, viu, Bruno? Sim. É, igual falamos mais cedo, um Copão que é organizado muito bem pelo governo do estado, bem estruturado e tem muito a crescer. E só agradecer aí ao governo por estar alimentando o esporte tocantinense. É, olha, uma curiosidade do futebol tocantinense, Bruno, trazer para você, Rogerão. Olha, o clube que mais arrecadou bilheteria no campeonato tocantinense da primeira divisão na primeira fase, foi o União. Arrecadou 38 mil
e mais uma quantia lá. O segundo foi a equipe do Tocantinópolis, com 33 mil. O terceiro foi o Araguaína, com 26 mil. Agora, a curiosidade é a seguinte. Quem menos arrecadou foi o Tecão. O Tecão Maravilha, o Tocantins de Miracema. Sabe quanto, Bruno? Quanto, professor? R$380, viu? É, parece até brincadeira, né? Mas é a realidade do futebol tocantinense. Sim, agora sim. É o seguinte, o detalhe, para não ficar esse vazio, é porque o Tocantins de Miracema, além de um período de chuva, o estado castelhano e Miracema fica alagado. Então, o Tocantins de Miracema mantou o jogo fora de casa. Então, não tinha bilheteria. Então, o motivo é esse, dessa pouca arrecadação do Tocantins de Miracema, tá bom, Bruno? E voltando lá em Araguaína, tenho bastante amigos lá em Araguaína e todos os jogos lotados, professor. Tá de volta, né? Tá de volta. Tá de Ficaram volta. Um tempo apagado do cenário aí do futebol aí, mas tá voltando. Se eu não me engano, o jogo ficou empate de novo. Quem venceu nos pênaltis, Bruno? Você recorda? Não me recordo, professor. O jogo foi de novo pros pênaltis, mas ontem. Vou buscar bem aqui. Lá no Mirandão. E teremos, então, Copa do Brasil, Brasileirão Série D, Copa Verde, no estádio Mirandão no ano que vem. Porque União e Araguaína, os dois mandam jogo lá no estádio Mirandão. Então, uma das equipes passou, se eu não me engano, foi a União, que passou nos pênaltis ontem. O Bruno já tá vai tentar buscar aqui e trazer essa informação. Eu vou mandando um abraço pro Daniel Alves. Parabéns pela transmissão, professor Nicivaldo, Rogério Maciel, Bruno. Nos comentários, obrigado aí. Daniel Alves acompanhando o nosso Paraíso Esportivo. Um abração para toda a equipe do Esporte Mais e também a equipe, nosso amigo... União venceu nos pênaltis, professor. União venceu nos pênaltis, é isso. Então teremos o União na Copa do Brasil, no Brasileiro Série D e também na Copa do Nordeste no ano que vem, lá no Estádio Mirandão. Hoje, às 16 horas no Ribeirão, tem Tocantinópolis e Capital. Lembrando que o Capital perdeu por 3-2 no Estádio Nilton Santos, né, Bruno? Sim, fui acompanhar o jogo lá. Jogo bom, professor. E uma curiosidade interessante... O árbitro que apitou o jogo foi o que apitou da primeira final do Ibis lá em da semifinal lá em Praia Norte. E o árbitro Matheus, né? E conseguiu apitar bem, viu? Jogadores cascudos, jogadores de rodagem, e ele teve peito. Pois é. E teve o nosso bandeirinha de paraíso. Natal Júnior, nosso CBF. Ali o Milita buscou para linha de fundo, vem cruzamento, bateu por baixo, o Denner fez o corte por ali. A bola sobra com o Diego Cipriano. Lembrando que no clássico... Pela Copa Verde, Bruno, nós temos aí, lá na Serrinha, o Goiás recebe o Vila Nova, viu? Você sabe quem é o ato? Não. Alisson Furtado, da capital Palmas. De Palmas. E o Vila venceu primeiro por 1-0. E o jogo é lá na Serrinha. Ali vem a equipe do Chico Rata, a bola é pro Hélio, capitão da equipe. Ele tenta buscar ali de fundo, vem cruzamento para, a bola passou pelo Obina, sobrou aqui. Leandro jogou pro Vitor Vasco, foi preciso por ali, chegou. Uma curiosidade aqui, professor. Vai lá. União... Está de volta às finais do estadual após 30 anos, professor. Que legal. Parabéns aos desportistas de Araguaína. União que fez uma belíssima... Chegou em primeiro no campeonato estadual na primeira fase e agora está na grande final, aguardando aí. O detalhe é o seguinte, o Bruno. Eu começava com o Fernandinho ontem, ele falando para mim, olha, eu fui assistir o jogo do Capital e Tocantinópolis, professor, e a estrutura do Tocantinópolis dá gosto de ver, a estrutura de time grande. Então, nós temos, o nosso futebol tocantinense está evoluindo, né, Bruno? Sim, é um time bastante estruturado, né? O ano passado chegou longe na Copa do Brasil, disputou até, saiu pelo América Mineiro, se não me engano. E é um time que já tem uns 5 anos por aí, professor, que vem buscando o espaço deles, no cenário do futebol brasileiro mesmo, não só do tocantinense. Beleza, manda um abraço pro Paulo Henrique. O Paulinho do Quarteto tá mandando um abraço aí. Ele falou, manda um abraço pro melhor dançarino de Paraíso, professor Bito. Eita, Paulinho. Ali vem a equipe do Chico Rato. O Eric pediu pra sair. Lucas Fabão, volta mais atrás do Denner. Ele mete a chapa, jogou na frente, tentando buscar o Vitor Vasco. Não deu pra ele, a bola vai sobrar com o Bina. Ali, tranquilo, ele deixa a bola ali com o pequeno notável Eliseu. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia, ortopédica e esportiva. Atrás do mercado municipal, falar com o melhor que tá tendo. João Marcos Viroli. Ali o Márcio, ele tenta de cabeça acionar por aqui, vem o Vando, vai fazendo a sua estreia no Copão, o Vando, campeão tocantinense pelo Alusão do Norte, é o Lucas Johnny, saiu por ali, foi preciso o goleirão Marcos. Você sabia disso, Bruno? O Vando foi campeão em 2007 pelo Azulão do Norte, o Araguacema, campeão estadual. Sim, inclusive tinha um professor, o senhor, né? Eu estava por lá. Vai saindo aqui o Eric, entrando o Glauco com a número 21 na equipe do Chico Rato.
Temos aí que parabenizar também o Wander aí pela confiança aí, que não é fácil passar por uma cirurgia e voltando aí num jogo grande e tá jogando bem, né? É, isso aí é só a comprovação da competência da Clínica Viroli, recuperando, botando os jogadores de Paraíso de volta. Além do Wando, tem também o Thales, que fez também fisioterapia lá na Clínica Viroli. Bem pontuado. E tá em campo. Então, comprova aí o grande profissional João Marcos Viroli. Ali a bola combina, ele tenta afastar, sobra com o Leandro Cascavel. Ele prende a bola, habilita, vem, melhor pro Leandro. Pediu falta e tá marcada a falta. A Comadeira, a solução é imediata em Madeira. Fala com ele, Rodrigo Madeira. Passamos dos 30 do segundo tempo. 6 pro Ibis, 0 pro Chico Rato. Vai se confirmando na grande final, hein, Bruno? Vai. E já tem que estar jogando esse jogo pensando na final, né, pessoal? Porque o resultado já tá quase liquidado, então tem que jogar pensando já na final. Evitar entradas fortes, correr risco de se machucar, pra se resguardar pro semana que vem. E vem falta ali com Bila. Ele bateu direito, a bola vai direto pra fora. Gildo Embalagem, falou Embalagem. É lá na Gildo Embalagem, ali na Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso, em frente às lojas americanas. Vai lá, Bruno. Nosso amigo Bila também já foi jogador do Ibis, professor. É, inclusive, Bila. Tem uns títulos, isso. Tem uns títulos pelo Bila Ibis. É que é profissional, viu? Isso. O Bila atuou pelo... Caqui. Ele tá querendo surpreender o Eliseu. É, Super Bila, eternizado pelo Baltazar Martins, o gol número 1, Rochinha Martins, um abração pra ele. Ali vem o Lucas Fabão de novo, gigante na defesa do Chico Rato. Ele abre espaço ali com o Glauco. Já deu uma olhada, vai arriscada ali, bateu o Glauco, a bola vai saindo pela linha de fundo. Bela piscina, 63992492442, falou em piscina. É na Bela Piscina. Mesmo com essa lua, um sol para cada um, Bruno, a torcida do Ibis compareceu, hein? Compareceu. Essa torcida do Ibis, ela é fanática. Comandada pelo Valdimar, vulgo Corujinha, e Fernandinho Bochecha. Eita! Ali a bola com o Thales. Ele domina, trabalha com o Eliseu. Não tem muita pressa o Ibis. Vai vencendo por 6, já passamos de 32. Vai se encaixando, vai se encaminhando para mais uma final. E é o seguinte, ainda não começou o campeonato municipal e já tem duelo. Ali vem o Márcio, vem o Bilita. Ele lá pelo lado esquerdo, habilidoso, já deu uma olhada para a área. Voltou, Luca Johnny. Chega na marcação, era ali, é o... Bilita, jogou para a área, Luca Johnny de cabeça, passou, vai marcar, Taffarel para trás, não deu para o Taffarel, está marcado o impedimento. É o Chico, é que vinha na marcação ali na equipe do Chico Rato, o Chico. Ali tá caído o goleiro Marcos e também o Taffarel. Numa dividida ali, mas parece que tá tudo legal ali com o Taffarel. Distribuidora do Cezinha, na 23 de outubro, abaixo da Casa Lotérica, no setor Pouso Alegre, aberto de terça a domingo. É lá na distribuidora do Cezinha. Tá por aqui, meu amigo Carlos César. Teremos, então, a final do Campeonato Carioca. Estamos na data FIFA. Os clubes estão se preparando. E o Vasco vai para mais uma temporada aí também no Campeonato O brasileiro agora, o Vasco, que não disputa mais a Copa do Brasil, foi eliminado, né, Bruno? A equipe do Vasco, ela tá bastante, bastante desfalcada também, né, professor? Teve várias lesões lá de jogadores de qualidade, mas temos que destacar aqui jogadores pontuais naquela equipe do Vasco. O Vegete... É, o Dimitri Paier. Além do goleiro, né? Que é além do goleiro, né? Que tá na seleção. Fez por merecer. Eu até achei, Bruno, que ele seria o titular da seleção. Mas eu acho que pesou um pouquinho as outras convocações do goleiro do Atlético Paranaense, né? Isso. E o Bento, bem merecido também, tá na seleção. É um goleiro que já não, tá, não é a primeira temporada que joga bem. Vem bem de outras temporadas também. E é igual o senhor falou. O que pontuou para titularidade foi as outras convocações. E que ele vem bem em muito tempo já. Beleza. Ali, impedimento marcado pelo Arthur Rafael Brito. MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63 99280 1929. Vamos lá, uma correção. E o Vasco não vai fazer na Copa do Vasco, Rogerão. Eu também tô perdido aqui. Vou dar uma pesquisada, mas eu acho que o Vasco não. Ele correu um risco, que ele estava perdendo para a Água Santa. E até deu uma confusão depois do Neilton lá com o jogador lá. Eu acho que ele tá na Copa do Brasil ainda, professor. Deus me livre. Se o Mourão me ver falando um trem desse, eu tô enrolado. Aqui o Pablo.
Prende a bola aqui no campo de ataque. Sem muita reação, a equipe do Ibis, do Chico Rato, não desiste do jogo. Vasco passa nos pênaltis, o contra a Santa. Isso, 4-1 nos pênaltis. Então tá aí, corrigindo aí. Tô falando coisa errada por aqui. 35 ou chega na 36. Ali o José... José... O time do Ibis, ele tá meio afoito, né? Com as substituições, eles ficaram meio afoito, dando passo em profundidade, sendo que tá podendo trabalhar a bola, né? Com o resultado já garantido. Beleza, ali o Luca Johnny. Ele tem um Vando aberto pelo lado direito, a bola é pra ele. Olha o Vando, bateu direto, a bola vai passando e passa por todo mundo. Tentava ali bater cruzada ali, tentar fazer o gol Vando. Recupera ali o Eric. E vem a equipe do Chico Rato, vai tentar fazer o golzinho de honra. O Glauco. Ele tem um Vitor Vasco ali pelo meio. Ele tenta virar o jogo, a bola chega aqui, chega no Chico. Ele vai tentar o lançamento pro Glauco, subiu por lá, a bola passou. Olha o Glauco. Ele deu um giro assim no talho e saiu com bola e tudo tá marcando o assistente número 2, o Glauber. Confirmado ali pelo árbitro Rafael Brito. Aqui, 37 minutos do segundo tempo. 6 pro Ibis, 0 pra equipe do Chico Rato. Olha o lançamento. Saiu o goleirão Marco Corintiano, jogou direto pra fora. Irmão da lenda, hein? É. Giripoca. Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. Vamos pra 38 minutos do segundo tempo. No oferecimento de Papalégua Lanche. Falou em lanche, ela é no Papalégua Lanche. E Rigor Contábil, nós jogamos com os números. Avenida Paraíso, no centrão do PA. O nosso amigo Denis Kerson, torcedor do Timão. Ali. É lateral para a equipe do Ibis. Vai chegando o Vando. Luca Johnny. Tá ouvindo o Cássio. Ainda o Luca Johnny, tem muita força, briga pela bola. Tenta buscar ali de fundo, vem cruzamento para, faz o corte, vem de novo o Fabão. Tenta acionar o Vitor Vasco, tenta buscar o time, jogar o time para frente. A bola sobra com o Vando, de primeira no Bilita, devolve aqui no Jô. E aí ele começa tudo aqui com o zagueiro Thales. Obrigado aí, meu amigo Daniel, agora que eu vi, o Alvesinho. É, o Daniel Alves, assistente da CBF, da Federação Tocantinense também, de arbitragem. Ali o Eliseu. Buscar por ali o José. Abre lá com o Avatar. Vamos encaminhando para 39 minutos desse segundo tempo. No oferecimento de mega distribuidora, materiais para escritório informática. Ali no Parque das Águas, em Paraíso do Tocantins, 63992414196. Mega distribuidora. Parceira do esporte paraisense. Ali sem muita pressa, o pequeno notável Eliseu. Joga pra frente, recupera ali o Vitor Vasco. A bola vem pro Thales. É brigar com ele o Leandro Cascavel, ganhou a jogada, jogou pra área, é pro Glauco, ele domina, tenta fazer o giro, pediu falta e tá marcada a falta. Não pode dar bobeira nesse finalzinho de jogo aí, tem que jogar com responsabilidade, né, sim, Bruno? Sim, sim, tem que jogar com seriedade, com responsabilidade, porque não é porque tá de 6-0 que pode ficar nas brincadeiras. É, tá ali o Glauco, falta... Falta bem centralizada ali e que pode levar perigo ali para a meta do goleiro Eliseu. Vamos ver quem vem para a cobrança. Tem o Bira, tem o Pablo e tem o Vitor Vasco por lá. Ali vai se preparando, vamos encaminhando 40 minutos do segundo tempo. Faltando menos de 5 minutos para o Ibis ir para mais uma grande final. Vamos reviver de novo aquela final do Municipal, Rigô e Ibis, viu? O trem vai pegar, viu, Bruno? E o Denis Kess, ele gosta de postar o gol que fez em cima do Ibis, do Renatinho, meu amigo, lá de Divinópolis. É, rapaz. Vem falta, quem vem pra cobrança é o Bila. Autorizou o Rafael, no centro gol, Eliseu bateu, Eliseu soltou por ali. Tirou dali o José jogando pra linha de fundo. É, o Eliseu tava preciso ali, né? Eliseu ficou na bronca que ele queria a segunda bola, só que o José Filho, sem brincadeira, chutou pra fora. Beleza, vem escanteio. A bola já cobrada, Márcio. Ele deixou de cancanhar pro Vitor Vasco. Já desarmado pelo Jô. E vem contra-ataque, ele viu que tem espaço. Olhou o Tafarel. A bola é pra ele, tá marcado o impedimento.
pelo assistente número 1, Leonardo, e ficou na bronca ali a torcida do Ibis. Aqui o Bila. Abre lá pelo lado direito com o Lucas Fabão. Ele prende a bola sem muita opção, volta no Bila. Pediu falta, tá marcando a falta no oferecimento de Acomadeira. A solução imediata em madeira. Falar com ele, Rodrigo Comadeira. Ali vem o Bila. Ele na cavadinha joga no tarde de peito, aciona o Bilita. O José Filho vai fazendo a sua estreia no Copão. Jogou na frente, já olhou pra dentro da área. Preferiu atrás o Nunca Johnny. Ele abre aqui com o Vando. Vem cruzamento, bateu para a área, chegou por ali o Denner, zagueirão Denner. Joga no Pablo. WA Confecções, falou em confecções no PA. É na WA Confecções, na Avenida 23 de Outubro, no centrão do Pouso Alegre. Ali o Vitor Vasco, dá aquela pedalada, vem o Obina. Vai caindo todo mundo, se levanta. A bola sobra com o Glauco, pode arriscar dali. Pediu falta, não tem falta dessa vez. E vem contra-ataque com o Bilita. Vai se preparando o Luca Johnny, todo mundo por ali. Quando apita, Rafael Brito. Fim de papo aqui no estádio Antônio Damião. 6 pro Ibis, 0 para a equipe do Chico Rato. Tá na grande final, Bruno. Isso. É, parabenizar a equipe do Chico Rato aí. Por mais que o resultado foi grande, mas só que a equipe do Chico Rato é uma equipe nova que está se estruturando no decorrer dos anos. E eles não abaixam a cabeça, né? Sempre buscar evolução. E a equipe do Ibis, que já é consolidada, parabéns aí pela vitória, com jogadores de renome aí, muito bons. E isso aí, tamo junto. Obrigado, professor. Beleza, obrigado, olha, mandar um abraço pra Giliane Vieira, ela diz que é irmã do Diego Cipriano, tá acompanhando o jogo lá direto de Lagoa da Confusão. Obrigado pela companhia. Então tá aí, nosso muito agradecimento ao Júnior, ao Bruno Rezende, nosso comentarista de hoje, ao Rogério Maciel e a você que acompanhou a nossa transmissão. Deus abençoe a todos e até a próxima. Até a próxima, pessoal.